Fábio Pereira de Oliveira, mais conhecido como Fábio Bala. Foi um atacante formado nas categorias de base do Fluminense, onde despontou de forma meteórica no início do ano de 2003, tendo sido artilheiro do Campeonato Estadual com 11 gols, desbancando nomes como Romário, Valdir Bigode, Marcelinho Carioca, Souza Caveirão, Marques Petkovic, Carlos Alberto, Fernando Baiano e Leandrão. Acabou, infelizmente, se lesionando e, em 2004, o Fluminense teve o primeiro aporte pesado vindo da Unimed, trazendo Edmundo, Roger, Ramon, Léo Moura, entre outros, o que acabou dificultando a continuidade de Fábio Bala no clube. Passou ainda por clubes como Grêmio, Avaí, América Mineiro, Estegal, do Irã, entre outros clubes brasileiros. Mas sua identificação continua sendo e sempre será ligada ao Fluminense. Identificação que pode ser comprovada no verso. Esta live é uma homenagem ao Fábio, em forma de agradecimento do Resenha Tricolor 1902 e da torcida do Fluminense a ele. Obrigado, Fábio Bala. Fábio Bala é matador. É, moleque. Vocês querem fazer chorar? Vocês querem fazer me emocionar, cara? Tava novinho ali. Rapaz. Não mudou nada. Oi? Tava novinho ali. Mudou nada, cara. Continua mesmo. Mudei coisa. Sim, cara. Tô barbudo agora. Não, tá bem demais, irmão. Pô, em primeiro lugar, cara, seja bem-vindo aqui ao Resenha Tricolor 1902. A casa da torcida tricolor e também a casa dos grandes craques da história do Fluminense. A gente tem essa levada de procurar valorizar os caras que passaram pelo Fluminense, que fizeram do Fluminense gigante, né? E saiba de uma coisa, cara, os seus gols, principalmente nos Fla-Flus, para a gente significou muito, mas muito mesmo, porque o Fla-Flu é um campeonato à parte. Você foi muito importante para a gente nesses momentos e, cara, é um prazer inenarrável estar contigo aqui. Seja bem-vindo, fica à vontade para você falar o que você quiser, para você botar para fora o que você quiser, porque para a gente é muito bom tê-lo aqui, irmão. Foi só uma pequena homenagem, mas estamos apenas começando o nosso bate-papo, né, Borré? Isso. Boa noite, Quintelão, boa noite, Fábio, galera do chat. É com muito prazer que a gente faz essa live aqui para homenagear o Fábio e agradecer, né, como foi dito no vídeo de introdução, pelos serviços prestados ao Fluminense durante a carreira dele. E, cara, quem não lembra, né, desse cântico aí na arquibancada? A gente tava numa época de início da Unimed ali, Fluminense começando a subir. Acho que o Fábio vai poder dizer, acho que foi a primeira geração de fato de Xerém que chegou e subiu, que explodiu, assim, né? Muitos jogadores daquela geração fizeram carreira, né, cara, se você for olhar assim. E é muito legal estar aqui podendo fazer essa homenagem. Um prazer, fica à vontade aí, Fábio. É, bora resenhar. Não, eu só queria só dizer uma coisa para você antes de te dar a palavra, que é o seguinte: você fez parte de uma geração que deu a gente, ao Tricolor, a certeza de que tempos ruins já haviam passado. É. Porque, cara, o que a gente viveu nos anos 90, eu, por exemplo, tenho 39 anos. Então eu vivi uma fase do Fluminense que eu comecei a ser tricolor num momento muito difícil e que só foi piorando, né? A ponto de eu estar no estádio em 98 e ver o Fluminense ser rebaixado para a terceira divisão, algo impensável até hoje em dia. E você fez parte da geração que nos deu a certeza de que, tipo assim, caraca, esse Fluminense não tem mais, agora é o Fluminense gigante de volta. Então você fez parte dessa geração. E por isso que pra gente é um privilégio ter você aqui, irmão. Você fica à vontade aí, seja bem-vindo. Obrigado, Boé, obrigado, Quintela. O que acontece?
Primeiro eu quero agradecer, né, essa homenagem aí, poder ver meus vídeos, né, poder ver, escutar essa música que era cantada pela torcida. Até hoje eu me arrepio, né, fico feliz por isso, cara. Foi um refrão ali, foi muito bom. Toda vez quando eu fazia gol, a torcida cantava essa música, né. E como você falou dessa geração, né, eu também acompanho o Fluminense, né. Eu acompanho o Fluminense nessa fase. Né, esse tempo dos anos 90 ainda estava na minha cidade, né, que é Manaus, na minha cidade natal. E aí eu acompanhei essa fase de segunda divisão, de terceira divisão, enfim, né, tive a oportunidade de vir para cá, para o Rio de Janeiro, né. E na época que eu me transferi para o Fluminense, eu estava no Flamengo. Foi época no Flamengo, não, no Vasco, né, no Júnior. Foi a época que o Fluminense, né, teve essa virada de mesa aí, que colocou o Fluminense de novo na primeira divisão, né, dos clubes do 13, né. Tudo isso aí eu acompanhei. E aí, né, quando eu saí do Vasco, eu tava para ir para a França, o Olympique de Marseille, eu acho, se eu não me engano, é isso Caraca. aí. Eu tava para ir para lá, eu já ia para fora, já novo, meu, né. Talvez eu não, nem jogaria profissionalmente aqui no Brasil, né, porque tinha passado o Abel Braga, tinha passado pelo Vasco lá. E aí ele automaticamente estava com contato com o meu empresário, né, na época que eu trabalhava. E aí vinha a especulação que eu ia para a França direto, né. E eu fiquei um tempo lá na Barra da Tijuca morando, né, treinando à parte, quando o meu empresário falou assim: ó, vamos pro Fluminense, né. O Fluminense está se reestruturando de novo, tem Xerém lá, né, a base está muito boa. E aí eu aceitei, né. Eu falei: não, então vamos, não tem problema nenhum. E eu cheguei no Fluminense em 2000, né, na metade de 2000, né, como segundo ano de juniores, né. E depois eu, né, depois de um ano e meio lá na base lá do Júnior, eu tive a oportunidade de subir profissional. E assim começou a minha carreira no Fluminense, né. Mas essa trajetória aí é como você falou, né, como você mostrou aí no vídeo, né. Ela foi parada por causa das lesões no joelho, né. Eu tive essas lesões no joelho quando eu estava no auge aí do Fluminense, quando eu estava mostrando meu futebol. E é como o Borré falou também: essa geração, né, que subiu dos juniores para o Fluminense nessa época de 2003, subiu muitos jogadores, Era né. boa, Subiu cara. eu, subiu o Fernando Henrique, subiu o Rodolfo, subiu o Jean Carlos, subiu o Júnior César, Fábio Cordeiro, né, subiu o Alex, o Fidélis, né, e o Carlos Alberto. Então, acho que no mínimo subiram 14 garotos da base. E aí foi aonde surgiu, os jogadores de Xerém, né, os garotos de Xerém, né. E depois da minha geração começou a aparecer muito mais ainda. Foi ali que começou, né? Você chegou a jogar Isso. uma classe de São Paulo pelo Fluminense? Ou você já veio direto pro. Você chegou a Não jogar? entendi, Borré. Não Você chegou a entendi. jogar. Você chegou a jogar uma edição da Taça de São Paulo pelo Fluminense? Não, não tive a oportunidade de jogar. Não, né? A última Taça São Paulo que eu joguei foi pelo Vasco, né. Foi meu primeiro ano de júnior. E aí o segundo ano, eu acabei machucando, né. Eu não fui para a Taça São Paulo pelo Fluminense. E a terceira edição, né, a terceira edição da Taça São Paulo, que eu ainda tinha idade, eu, infelizmente, eu fui para a Taça São Paulo, mas eu nem era relacionado, para vocês verem como é que são as coisas, né. E hoje eu passo isso como exemplo das atletas que eu dou treino, né, que eu trabalho, né, diariamente. Para você ver, eu era o último ano de júnior, e aí eu não era relacionado pelo treinador, né. E eu precisando estar jogando para subir profissional, né, último ano de junho, e não aconteceu assim. Quando eu voltei da Taça São Paulo, Borré, quando eu voltei da Taça São Paulo, para o Rio de Janeiro, eu ainda fiquei 2 semanas fora de Xerém, porque eles estavam decidindo o que eu ia fazer comigo, né. Se eu ia Caraca. continuar lá, se eu ia subir profissional, ou se eles iam me colocar em outro clube, né. Então, assim, eu fiquei nessa situação. E aí foi quando eles resolveram que eu fazia dois times, né, para jogar Rio São Paulo e o Carioca.
Foi aí que o Valdemar Lemos, que era o auxiliar do Oswaldo, lembrou que eu tinha feito uns bons treinos na Laranjeira como profissional. Eu sempre fazia gol, né? Então, ele lembrou e falou, não, a gente vai querer o Fábio. Aí foi que eu retornei. E aí foi quando eu comecei a treinar no Fluminense. Até, inclusive, esse ano, o Fluminense fez pré-temporada em Xerém. Ele já estava em Xerém já quando eu cheguei, né, profissional. E aí eu comecei a fazer a pré-temporada lá no profissional no Fluminense. Foi assim que aconteceu a minha história, cara. Caramba, que maneiro. E até perguntar isso para você, quem tinha te ajudado no início, né? Quem você considera que foram as pessoas que foram determinantes aí para a sua ascensão ao profissional, né? Como é que você chegou ao Fluminense? A gente já fez a pergunta, você já falou que você estava no Vasco, no caso. Mas quem fez essa ponte de te tirar lá de Manaus para trazer para o Fluminense? Então, na verdade, o que acontece? Eu, quando eu estava em Manaus, né? Eu comecei a treinar lá realmente com 15 anos, quando eu vi que realmente meus amigos, eles me falavam, Fafa, tu tem condições de estar jogando em algum clube aqui, né, federado, sub-15, né, naquela época era infantil juvenil, né, hoje é sub-15, sub-17, hoje a gente fala muito sub-20, naquela época era juvenil, e aí eles me falavam, ó, tu tem condições de estar num clube, e aí eles me pegaram, né, cara, me levaram pro América, um time lá da minha cidade, e eu comecei a jogar federado lá, o campeonato amazonense. E aí, no primeiro ano, joguei pelo América. E no segundo ano, o que acontece, Tela? Eu tinha um amigo, ele viu um comercial, né, na TV, de uma escolinha do Antônio Pio. Antônio Pio foi um jogador muito grande lá na minha cidade, lá em Manaus, né? Um jogador que jogou nos anos 80, né? Jogou muito. Então, ele tinha essa escolinha. E ele, né, tinha esse trabalho de trazer os jogadores para fora de Manaus, né, para o Rio de Janeiro. E aí, como eu precisava de um local assim, né, eu precisava de um local que tivesse treinamento para que a gente viesse para cá, para o Rio de Janeiro, para São Paulo, para qualquer lugar do Brasil, né, e aí eu acabei indo para essa escolinha e a gente acabou colocando, e ele acabou colocando um time no Campeonato Amazonense. Né, eu comecei a jogar federado, eu joguei 2 anos lá, fui artilheiro de 2 campeonatos lá, e aí ele me trouxe para fazer uma avaliação com o Reinaldo Pita, né, que era o empresário que estava na época, né, bombando por causa do Ronaldo, né, era um empresário que estava trazendo vários jogadores de todo o Brasil, né, para o Rio de Janeiro, e aí eu cheguei no Rio de Janeiro, né, fiquei na casa do tio Zilo, que trabalhava junto com o Reinaldo Pita na época. O Fábio, desculpa te interromper, pode falar, tem uma surpresa para você aqui, olha aí quem está aí. Aí, não acredito, cara. A dupla dinâmica. Cara. Caraca, Ademilson. Ademilson. Caraca, cara, vocês são fogo, hein, cara. Caraca, Ademilson, bom te ver, cara. Pô, tô arrepiado aqui, cara. Tô quase chorando, sério mesmo. Eita. Tá sem áudio aí, Ademilson. Tá sem áudio. Tá sem áudio ele. Libera o áudio aí. Pô, meu amigo, um tempão que a gente não se vê nem se fala, né, parceiro? Quanto tempo? Fala aí. Muito tempo, cara. Isso é coisa do Borré, né, cara? Pô, eu tive o prazer de conhecer ele aí, que eu tô na categoria de base aqui, ele foi lá no campo, cara, nos prestigiar lá, né? Aí quando ele prazer falou, falei, pô, na hora, velho. Fábio Bala é parceiro demais. Verdade, Ademilson se propôs a vir aqui para trocar uma ideia contigo, cara. E, pô, pra gente foi legal demais, porque, como eu tava falando aqui, Ademilson, pro Bala, eu, por exemplo, tenho 39 anos, então sou de uma geração do tricolores que sofreu muito com o Fluminense, nos anos 90. E vocês foram os caras que conseguiram, digamos assim, fazer a gente ter esperança, porque a gente passou pelo 99 e teve o Marcão lá, que foi o grande Marcão, né? Foi o cara que, tipo assim, que simbolizou a nossa retomada. E vocês, com esse time que vocês montaram, que vocês jogaram no Fluminense, vocês trouxeram pra gente a certeza de que o Fluminense não iria viver mais aqueles momentos que a gente viveu lá, de Série C, de duplo rebaixamento. Então, pô, muito legal, cara, ter você aqui também. Aí, Bala, poxa, fica à vontade. Aí, o espaço é de vocês, né? Não, o Ademilson foi um...
foi uma pessoa que eu dei muito certo ali na frente, ali no time do Fluminense na época. O jogador era muito rápido, e aí juntou com a minha rapidez também, né? E aí ninguém segurava o nosso time, cara, naquela época ali. A gente jogava com dois atacantes, mas com muita movimentação. Naquela época nos deixavam se movimentar bastante, né, cara? E aí foi uma dupla que deu certo, né? O Ademilson, né, já tinha jogado no Botafogo, né? Já tava no Rio há algum tempo, e aí veio só para somar. E, cara, tô felizão de estar conversando com o Diego, Ademilson. Oh, às vezes, né, cara, a gente tá sempre junto ali, a gente tava junto em 2003, e aí cada um vai pro seu lado, né, cara, a gente não mantém contato, que é uma coisa, eu acho muito errado, hoje, né, eu tenho outra idade, né, cara, e eu acho muito errado isso, a gente podia ter mantido contato aí pro resto da vida, né, cara, mas hoje a gente muda nosso pensamento, quando a gente completa uma idade, uma certa idade, a gente muda, né, cara. O nosso pensamento, assim, a gente podia ter vários amigos hoje, né? Vários contatos. A gente não tem muita gente, porque às vezes a gente é novo, aí no futebol a gente sabe que é um pra si, né? A gente sabe que é assim, né, Demos? Poucos a gente faz amizade e continua naquele ciclo ali, né? Cara? Mas, cara, bom te ver, cara. Tô feliz pra caramba. Igualmente, cara. Acho que a última vez que a gente se falou, assim, acho que você tava no América Mineiro, né? E eu no Tupi de Juiz de Fora. Foi mesmo. É verdade, cara. Eita. A gente se encontrou e tal, trocamos uma ideia lá, pô, bacana demais. Aí depois, né, foi o que você falou, cada um seguiu seu caminho aí, a gente não conseguiu se falar mais. Mas aí agora, né, o destino assim, a gente tá aí. Depois nós vamos trocar contato, que a gente vai ficar se falando direto agora, meu parceiro. Não tem Olha jeito. Que legal. Claro, Demus. Ó, pra gente já valeu essa live aqui, porque o Borré, olha só, o Borré é um cara agregador demais. Não é à toa que é meu amigo, né? À toa que faz que eu convidei para o canal. Né? Eu convidei aqui para o Resenha. O Resenha está crescendo para caramba. Chegou a 6 mil inscritos agora. E eu convidei para participar, porque é um cara agregador. Então, assim, só dele. Eu tenho certeza que, pô, porque deve estar muito feliz por poder fazer vocês se encontrarem. Né? A gente não imaginava que poderíamos ser também esse elo, né? Então, pô, muito legal mesmo poder, cara, fazer isso aqui. Ó. Já tem até o Bruno Oliveira, que é do canal Pitaco Tricolor, está comentando aqui, ó. Essa dupla aí me deu alegrias, hein? Principalmente naquele 3-0 em 12 minutos. E eu falei pra ele, Ademilson, o seguinte, eu falei pro Bala que pra gente, aqui no Rio de Janeiro, os clássicos são muito importantes. É como se fosse um campeonato à parte, né? E o Fla-Flu tem a mística do Fla-Flu, né? Que vocês fizeram parte dessa história. Vocês puderam fazer parte. E detalhe, e com requintes de crueldade, né, Borré? O apelido... O apelido do Fábio poderia ser caberia muito bem no Ademilson também, que o homem era rápido demais também, viu? Verdade. Fala aí, Ademilson, eu acabei te cortando, cara, desculpa, não ia falar do jogo. Não, cara, a gente, pô, graças a Deus que a gente se entrosou, foi assim, aquele clássico lá foi nos dois jogos, né? No primeiro foi 3, acho que no segundo foi 4, né, mano? Foi 4-0 ou 4-1? 4-0. 4-0. 4-0. Teve direito o Fluminense ficou mais de um minuto tocando a bola. O Júlio César saiu do gol. Me lembro dessa. Não, e o pênalti que o Bala bateu ali, tu viu? O Júlio César é um dos maiores pegadores de pênalti da história, cara. Um baita pegador de pênalti. E ele desloca, ele não define antes, como os cabeças de bagre que tem aí. E o Bala também, o Bala e o Ademilson são treinadores, né? Como é que é pra essa molecada aí, você chegar pra essa molecada e ensinar esse tipo de coisa? Porque hoje tem uns caras aí que, como diz o Gilson Ricardo aqui da Rádio Globo, morde a língua, fecha o olho e chuta, né? Mas é verdade. Assim, não olha pro goleiro, né? Alguns ainda têm essa facilidade de um exemplo assim, de ir pra bola bater o pênalti, nem olha pra bola, só fica olhando pro goleiro, porque já sabe onde a bola está, né? Só que hoje tem jogadores, principalmente aqui, os meus meninos aqui, eu sempre falo com eles, né? Assim, um metro da bola e já estão abaixando a cabeça e chutando. O goleiro, às vezes, sai antes e eles não estão vendo. Sim. O seu centroavante aí é bom, viu? Eu achei ele bom de bola pra caramba. Ele é bom. essa parte de bater pênalti aí, eu fui um jogador que bati muito pouco pênalti na minha carreira, né? Eu devo ter batido uns 5 ou 6 aí, né, porque eu não era batedor de pênalti, né, e nesse jogo aí eu tava voltando de lesão, né, tava até com a camisa 18, né, e o Renato preferiu colocar o Marcelo, né, pra jogar titular, mas eu entrei no segundo tempo,
E por eu estar brigando pela artilharia, né? E aí ele deixou eu bater o pênalti, aí eu fui feliz e fiz. E hoje também eu sou mais reconhecido por quê? Porque foi no Júlio César, né? Foi um grande goleiro aí do Brasil, da seleção brasileira. E foi uma situação muito grande. Só por eu ter feito o gol nele, né? Esse pênalti também foi muito bem reconhecido aí pelo. Sempre é reconhecido pelo pessoal aí que me encontra aí. Ó, e os comentários bombando aqui, ó. Ó, o Arilson Miranda, fala bala, aqueles 3 gols que você fez no Fla-Flu foi inesquecível. Aí um cara que faz 3 gols no Flamengo vestindo a camisa do Flu merece nosso respeito. Cara, isso é uma das coisas, a gente vai falar sobre isso. Aí o Elci, saudações tricolores, Quintela, Borré, bala de Milson, Flusão, campeão. Aí ele completa aqui dizendo o seguinte, eu lembro que um amigo meu tricolor, quando o Fábio Bala fez os 3 gols no Fla-Flu, ele no dia seguinte distribuiu balas para os nossos colegas de trabalho flamenguista. O amigo lá fez isso, que ele falou no trabalho. Aí, ó, só faltou o Carlos Alberto aí para fechar a trinca. Tá falando aí, ó, tá vendo aí o Bruno Oliveira falando também. E é muito legal isso, Bala, porque o que acontece, cara? A galera, assim, do Fluminense, você vê, a gente está no século XXI, a gente está em 2022, né? E a gente tem um Fluminense hoje bicampeão brasileiro, né? Bicampeão brasileiro não, tetra, né? Mas bico eu falo porque ele ganhou 2 títulos nos últimos 10 anos aí, né? Praticamente. Então, um clube que ganhou a Copa do Brasil, ganhou 2 campeonatos brasileiros, foi final de Libertadores, hoje está aí bem com o Fernando Diniz, depois eu vou perguntar as coisas para o Fernando Diniz para vocês aí. E cara, vocês não são esquecidos. O Bala é um cara que precisa ter um carinho, né, o Borré, que é impressionante, cara. Você vê que, como eu falei, a questão de marcar uma geração, embora o clube, na minha opinião, tenha que melhorar, né, nessa coisa de dar moral para alguns jogadores, etc., a torcida do Fluminense é bem grata, cara. Muito. Aos atos, sabe, as coisas assim. Sim, sim. O carinho que o pessoal tem com vocês, eu percebo. Tá, o Bruno, Bruno Oliveira que tá falando aqui, também é da minha geração, também viveu, viu o que vocês passaram ali naquele início, que era um início mais complicado e tudo. Hoje o jogador do Fluminense treina no CT. Vocês treinavam em Laranjeiras, pô. Laranjeiras, porra, complicado, né? Vocês que são treinadores hoje sabem que treinar um campo como Laranjeiras, né, para recuperação, essas coisas, contusões, né, que poderiam ter sido evitadas, sobretudo por treinar ali. Então, assim, a galera tem esse reconhecimento, sabe, cara? Isso eu acho que é uma coisa legal. Isso é muito bacana mesmo. Quer falar, Borré? Fala aí, Borré. Não, pode falar. Não, na verdade, é só lembrar o torcedor aí, né, que eu não fiz os 3 gols. Né? Foi um gol meu, foi um gol do Carlos Alberto e outro do Ademilson. Né? Mas eu participei das 3 jogadas. Né? Eu sofri a falta do gol do Carlos Alberto e eu fiz a jogada pelo lado esquerdo que eu acabei cruzando para o Ademilson. E aí eu fiz o primeiro gol, né? Então isso aí foi os 3-0 aí. E o segundo jogo que foi 4-0, né? Acho que o Ademilson fez 2 gols, né, Ademilson? O Alex fez o outro e aí eu acabei fazendo de pênalti. Top. O Miguel tá falando aqui, ó. Oi? Pode falar, né, meu? Pode falar. Você agora falou aí que eu joguei muito no Alegrense. Verdade, saí do Alegrense mesmo pro Botafogo. Essa aí é... Tá por dentro. Você é capixaba, ou Ademir? Foi. Sou. Foi bicampeão capixaba, né? Foi bicampeão capixaba. Fui pra Alegrense. Sou aqui de Mimoso do Sul. Ah, ele é de Mimoso mesmo. Legal. Aí. Muito legal. Não sabia não que você era de Mimoso, não. O pai do Borré é de Mimoso. Quem mais é de Mimoso, Borré? Minha família... Fala aí mais um. Fala mais um. Quem mais? Aí. O Ézio. Tem um tal de Ézio. Super Ézio. Eu tive a felicidade de jogar com ele no Rio Branco, cara. Cara, que legal. Você jogou com ele. O Bala aí, conheceu também, né, Bala? Tava falando sobre isso. Muito legal. O Mimoso do Sul tá exportando craques aí, Borré. Tá vendo aí, ó? quem jogou em Mimoso também... o Fábio e o Ademilson vão saber porque jogaram na época ali. Eu acho que o Ademilson jogou com ele, o Camacho, né? Que jogou no Botafogo, o meia. Camacho, isso mesmo. E o Odivan jogou no Botafogo. O Odivan já jogou também no Mimosense no início da carreira. A gente foi campeão aqui em 94. Acho que foi isso mesmo. Não, acho que o Odivan jogou no 95. O Odivan chutava até a sombra, né? O Odivan era brabo, né?
Brincadeira não, ele dava mesmo. O Edivan chegava junto. Eu queria perguntar a vocês, já que estão os dois juntos aqui, aquele campeonato carioca, como é que foi vocês? Porque até então o Romário estava no Fluminense, né? E ele, no meio do campeonato, ele sai para jogar lá na Ásia. Como é que foi para vocês, assim, ter o contato com o Romário ali? Pegou muita dica de finalização e depois para substituir a altura ele, foi uma pressão grande. Como é que foi aquele campeonato carioca? Vocês poderiam contar bastidores para a gente, assim, para a torcida que está vendo? Cara, para mim, assim, foi uma felicidade enorme, porque eu era fãzão dele, velho. Fãzão mesmo. Aí, pô. Quem não era fã dele, né, Nemilson? Quem não é fã do Romário, né? Daí, quando eu vou pro Fluminense, eu olho do meu lado quem tá. O cara, falei, meu Deus do céu, olha o olho do velho. E só fera, né, cara? Tinha um Dejaí também, que eu também, pô, gostava demais do Dejaí. Aí, pô, assim, eu aprendi muito, cara, com ele. Eu falo mesmo com meus garotos aqui e outros lá. Teve um dia que ele tava treinando lá, porque ele treinava muito finalização, né? Acho que ele tinha dois preparadores físicos, uns caras que acompanhavam ele lá, Bala. Não sei se você lembra. Acho que você tava machucado. Aí eu, pô, falei assim, pô, vou ficar vendo o treino ali, né? Ele batendo na bola, tal, só tirada do goleiro. Só tirada do goleiro, tal. Aí ele acabou 10 de um lado, pô, 10 de um lado, 10 do outro. 20 bolas, de 20 bolas, 22 gols. Falei, que isso, rapaz? Não é possível. O Kleber, na época, era o goleiro. O Kleber sofreu, ué. Eu falei, aí, assim, do nada, cara, ele foi... Chega aí, bate umas bolas aqui. Só que, pô, como o Fábio falou, eu era rápido demais. Só que pra finalizar, na hora que chegava na cara do gol, eu queria jogar bola, goleiro, tudo pra dentro, velho. Aí ele me deu umas dicas, né? Comecei a bater uma bola. Ele, não, vai, só tira. Bate lá no canto, lá. O goleiro pode cair. É mérito dele, mas goleiro não gosta de cair. Pô, aquilo ali ficou na minha cabeça, velho. Ficou na minha cabeça, tal, tal. Aí eu rodei e tal. Aí comecei a fazer aquilo. Aí eu era jogador de beirada, depois passei a ser centroavante mesmo, centralizado. Comecei a fazer gol igual. Não sei o quê, só tirando do goleiro. Era raro fazer um gol de fora da área, só dentro da área. Caraca. Porque eu, sabe, eu prestei atenção no que ele falou comigo, né? Treinei ali. Que foi um dia, mas treinei com um cara que sabia, né? Até falo pro meu filho. Pô, aprendi, sabe, foquei naquilo que ele me falou e eu comecei a brigar com a artilharia e tal, inclusive que lá no em Juiz de Fora, uma cidade que eu tenho no meu coração, velho, eu, tipo assim, eu falo que eu sou mestiço, né, um pouco capixaba e um pouco mineiro lá de Juiz de Fora, então, pô, no Tupi lá eu sou um dos maiores, eu sou o maior artilheiro do estádio e só por dentro da área, sabe, então, pô, isso aí, assim, muita gente, às vezes, um jogador experiente, ninguém grava, mas, pô, eu agradeço, assim, os caras que passaram na minha vida e que me deram um toque, como o Romário, tive a felicidade de jogar também com o Dodô no Botafogo, com um cara que me dava umas dicas, entendeu? Então foi isso, cara, mas a maior felicidade... Eu não podia te dar dica na época, era novo, né, Denilson? Tinha 20 anos, né? Aí tu que tinha que me passar, né? Tu tava com 30 e pouco, eu acho, pronto, quantos anos lá naquela época? 35? 30? Aí, Denilson, tá entregando sua idade aí. Pô, brincadeira. Pior que eu já tava bem cascudo mesmo lá no Fluminense. Já tava, pô. Eu lembro. Já tava, pô. Eu acho que eu tava com 29 anos. Eu ficava conversando, falando, pô, esse cara corre demais com essa idade, cara. Corre demais com essa idade. É o Ademilson no foguete. É ele e Magno Alves, né? Magno Alves também tava naquele ano. Magno Alves também corria, tá? Magno Alves também corria, Rony também corria. Não, sim, pô. A gente viu esse eu o Ademir estava falando aí do Romário, né? Eu, quando eu subi em 2002, né? Quando eu subi em 2002, teve a especulação que ele ia para lá, né? E aí a gente estava treinando, né? Tava treinando um dia e o homem chega de helicóptero, a Polaris já estava lotada, cara. E aí o homem chega de helicóptero, acaba o treino parou todo, e aí o homem desce lá do helicóptero, né, cara? Pô, e aí eu vendo aquilo lá, né? Novo, pô, 20 anos, falei, caramba, cara. E assim, foi uma satisfação muito grande pra mim, cara, de ver ele chegando, né, um cara que em 94 tava em casa, lá em Manaus, vendo ele jogando a Copa do Mundo, sendo campeão pela seleção brasileira, e em 2003, em 2002 eu tava do lado do Romário. Né? E outros jogadores também que passaram por lá, né, que a gente teve convívio, assim, os mais velhos, que ele aprendeu muito, né, e tem uma outra coisa também, o Ademir falou que a gente era muito rápido, né? E eu cresci vendo o Mirandinha jogando do Corinthians, né? E o Mirandinha, ele era muito rápido, mas também ele era muito finalizador.
né? Então, assim, eu ficava pensando, assim, eu falei, cara, tem que ser rápido e tem que ser... Então, eu treinei muita finalização, pô, para ser rápido e ser finalizador, para não errar muito gols, né? Que o pessoal chamava o Mirandinha muito de burro naquela época lá. Porque ele era muito, ele tinha muita velocidade e não finalizava bem. Quando chegava na cara do gol, errava muito gol, né? E aí, na minha época, o Alex Alves estava. Pô, o Alex Alves era muito rápido. Pô, e era Sim. goleador, pô. Era Sim. goleador, o Alex Alves, pô, que já faleceu, né? Infelizmente se foi E, também. infelizmente, foi, era um baita de um jogador, cara. Pô, e eu me Nossa. espelhava muito naquele cara, muito, muito. Eu olhava ele jogando, pô. Era um dos fãs do Alex Alves, pô. Inclusive, até no Vasco, os garotos lá na base dos números me chamavam de Alex Alves, pô. Os caras me chamavam de Alex Alves. E aí, eu tinha muito essa cisma de ser um jogador rápido, mas que não finalizar. Mas, graças a Deus, eu consegui ser um bom finalizador e tirar essa cisma aí que as pessoas falavam. É, pô, a gente, nos anos 90 tinha alguns jogadores Sim. rápidos que não conseguia finalizar. Fazia gol, né? Que uma hora tinha que fazer, mas não conseguia finalizar bem. Citou esses caras, eu tenho dois também que eu lembro que finalizavam bem. O Alex Dias, depois também jogou É, no Vasco, o jogava Alex muito. Dias Fluminense. Ele também tinha velocidade de finalização. Um outro que eu achava também era o Euler. Euler também, filho do vento. Porra, o Euler corria pra Quase. caramba. Eu não sei, eu acho que o Ademilson competia com o Euler, cara. Será, Ademilson? É. Rapaz, tinha Jogou uma briga contra. boa, né, cara? Era uma briga boa. Eu, pô, o Marques também corria demais. Jogava Jogava muito. muito. É. Sim, era outro Edilson? também. Edilson? Ah, é, acho que foi na final, Edilson. né, Bala? Na final contra o Vasco lá, a gente pegou. Acho que era o Marques mesmo que estava no Vasco, não lembro. Isso, o Marcos Era, tá no era. Vasco, o Marcos, pô. No Vasco. E o Aí Fábio saiu. no Vasco também. O Fábio, até hoje, no Fluminense, tava agarrando naquela final, lembra? Tava naquela final, é. É, o Fábio Fábio, tava, pô. goleiro. Caraca, como é que pode, né? Fábio tá. É. Gente, olha que loucura, né? O Fábio jogava É, contra vocês, o Fábio tá com 41 anos. Pegando pra pô, cacete. e é um cara assim que eu tenho um respeito assim enorme, sabe? Porque assim, eu joguei quase 10 anos lá no Tupi, né? E sempre estava enfrentando ele, Cruzeiro, Verdade. Tupi, sempre enfrentando, enfrentando, enfrentando. Você tem que ver que cara sensacional, velho, sensacional, cara humilde, sabe? Cara de caráter. Que isso, cara? Olha, E tão tipo assim, maneiro que ele me deu até parabéns no meu aniversário aí, ó. é. Foi. Fala, Leandro, beleza? Tudo na paz? Passando aqui para te desejar os parabéns, pedir a Deus que te abençoe, capacite, fortaleça você, toda a família aí. Muita saúde, muita paz. Aproveita bem aí seu dia especial aí. Um abraço, Jesus te ama. Legal, né? Falando de Oi. Deus, né? Desejando pra gente coisas bacanas. O Fábio é um cara muito também apegado a Deus, né? Isso é muito legal também. E é muita gente boa, meu. Muito humilde, meu. Sou muito humilde também. Vou ter que É, ir zoeira aqui. eu tenho três camisas dele guardadas aqui. Essas aqui não tem como presentear ninguém, não. Isso aí é recordação, né? Ah, legal, legal, legal. É, essa, eu Ué. É, você imagino que não ela tá seja. vendo o Gritela? Hã? Que borra? Pegar um gancho nisso aí, que a gente, o Quintela hoje, a gente estava Ih, tá dando. falando, Tá tem parando, tá jogadores. parando aí, boy. Tá picotando aí, fala de Tá me novo. ouvindo? Agora melhorou, fala aí. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo, pode falar. A gente vê jogadores que pararam de jogar e eles relatam que eles ficaram sem camisa nenhuma da época que jogava. O Ademilson falou aí que guardou camisa do Fábio. Vocês passaram por isso de perder camisa, assim, de ficar sem, ou vocês costumam guardar? Tem camisa aí de recordação de vocês? Assim, eu tenho, cara, e assim, eu tenho as camisas, assim, que eu guardei e tal, assim, amigos, né, que a gente já jogou contra, tal, tem uma também do Rafael Moura, tem uns caras aí, assim, que eu joguei contra, assim, que eu gosto, que eu guardo as camisas. O Bala que tá me devendo uma, né? Tô te devendo? Pô, Tá você me nunca me devendo. falou, cara. Você me falou isso agora, Demilson. Você não tinha guardado uma pra você, Não, cara. ó, aí tá vendo aí, ó. Ele esqueceu o jogo contra o América na última vez. Eu falei, você manda sua camisa pra mim. Ele É mandou. sério, cara? Meu Deus do céu, eu esqueci mesmo, cara. Ah, Que mas que isso, isso, cara. parceiro. Eu vou te falar, eu nem lembrava que a gente tinha se encontrado, pô, na verdade, Demilson. Sério mesmo, cara. É muito tempo, cara, é muito tempo, é muita coisa na cabeça hoje, é muito trabalho, entendeu? Muita correria. Os dias estão corridos demais, cara, entendeu? Rapaz, verdade. Mas isso é E. legal, cara. Eu, quando tem essa oportunidade assim, eu guardo. Eu tenho umas camisas guardadas. Minhas também, né? Que eu joguei e tal. Outras, né? A gente
Deu. As minhas, tipo assim, o meu filho já pega, né? Já tá maior do que eu, ele só anda de... Aí nem para. Só tem umas seis, assim, que eu posso dizer que é minha, né? A do Fábio, uma que eu troquei com o Heber, né? Da gente jogar lá. Do Rafael Moura, uma, tem uma do Rob Gol, na época que eu joguei no Paysandu. É, tem a dele, do Jean também. A gente jogou lá, peguei. E outras que eu não me recordo, mas assim, eu guardei algumas. Não dei todas, não. E você, fala? Não, eu, na verdade, eu só tenho uma só. Só fiquei com uma, né? Essa eu tinha bastante camisa, cara, mas nessas viagens, né, que eu fazia de mudança para lá e para cá, cara, eu acabei. Eu acho que eu dei, eu perdi, não sei. Mas eu realmente hoje eu só tenho uma, né? Eu vou botar aqui alguns comentários aqui. O André Lobão, muito legal essa iniciativa de relembrar esses dois heróis, devem ser tratados como heróis. Só tenho a dizer muito obrigado. Valeu, Quintela, valeu, Borré. Aí o Miguel tá falando que Ademilson. O Bala hoje na mão do Diniz, Ademilson e Bala hoje na mão do Diniz iam render muito. Europa ia vir babando em cima deles, tá falando aqui. Aí, não, e é o tipo de jogador que o Diniz gosta de trabalhar mesmo. Aí, ó, boa noite, meu amigo Quintela. Alex Alves fazia muito gol. Um abraço, meu filho, é seu fã. Obrigado, Maurício. Que legal, ué. É muito legal ouvir essas paradas, né, cara? Um abraço pro Maurício aí. Aí tá falando que o Fábio, o goleiro, né? O único defeito dele foi goleiro, desde o início no Flu, tá falando aqui também sobre isso. E assim, cara, sobre essa questão de guardar assim, camisas e tudo, né? Isso aí também é uma coisa que você vive um momento, né? Muitas vezes você tá vivendo um momento. Até mesmo, né, o jogador de futebol, hoje eu não sei como é que se tem mais preparo, mas vocês acham que o jogador de hoje ele se prepara melhor para a aposentadoria do que se preparava naquela época? Qual é a visão que vocês têm disso hoje em dia? Vocês acham que... O Bala, eu já vi algumas lives com o Bala, ele falando que ele, inclusive, trabalha isso muito com a molecada, né, Bala? Os garotos que você treina, os garotos que você trabalha muito essa questão, né? É, Quintela, isso é uma das coisas que eu trabalho muito, né? Porque eu já falei algumas lives, né, para as pessoas, né, que estavam me entrevistando, que eu passei por algumas situações... É que eu me preocupava só em jogar, né? Eu queria estar preocupado só ali dentro do campo. Eu não me preocupava muito com as coisas de fora, né? Com o contrato, com essas situações burocráticas assim. Também não tinha conhecimento, né? Não tinha informações de que eu teria que trabalhar com advogado também. Então, hoje eu passo muito por essa molecada aí, que além de estar jogando dentro de campo, né? Você tem que estar ciente também fora de campo, né? Tendo advogado, tendo pessoas ali ao redor da família, né, lhe protegendo para que você não venha assinar nada que te prejudique futuramente. Então, eu trabalho muito isso na mente deles, né? E estudo, cara. Estudo, informação é muito importante para essa molecada hoje. E eu prezo muito isso porque eu não quero que eles passem o que eu passei, né, cara? Eu passei muita situação difícil aí com o empresário que eu trabalhava, com pessoas que eu tive contato na época, né, que estavam resolvendo minhas situações fora de campo, né? Que eu dei aval de confiança, mas infelizmente, né, me prejudicaram, mas enfim, né, passou, né, é passado, que o Porto hoje eu tá ensinando essas pessoas aí a não passar o que eu passei, entendeu, Quintela? Entendi, não, isso é importante, a gente até, óbvio, né, cara, que você fique à vontade se quiser falar sobre essas questões, é porque a gente vê muito isso, né, cara, a gente teve alguns exemplos, né, até, infelizmente, alguns jogadores que até depois do fim da carreira de jogador, tiveram situações até mais graves, né? Graças a Deus vocês têm uma família, uma estrutura. Teve Sim. jogador, por exemplo, aquele rapaz do Vasco, né? Que terminou, como é que é o nome dele? Valdirão, né? Infelizmente, né? Tem o outro, o que jogou na Ponte Preta, o Regis, né? Regis, atacante. Regis Pitbull, sim. São, pô, jogadores... O Regis, então, jogou no Corinthians, né? Foi um cara que jogou em clube grande, foi um cara que era um baita de um atacante também. Essa questão de condução de carreira que você falou, acho que é uma coisa realmente que hoje é muito importante ser trabalhada. Eu não sei como é que está essa questão hoje, né? Mas a gente vê, vocês estão citando um jogador, mas a gente teve agora um problema aí. Não vou entrar no mérito do problema, mas esse menino, né? O que fala lá, receba, né? Que teve um problema também com o empresário, né? A gente não sabe que pé que é isso aí. Eu não tenho condições de analisar o que aconteceu, mas que realmente teve um grave problema ali, teve. Então, você ter colocado isso aí, eu acho importante também.
a gente ter isso. Eu até ia perguntar isso para você em cima disso, posso estender os dois. Como é que foi viver no Rio de Janeiro, né, sem suporte da família, né? Porque é uma situação complicada, né? Você veio de Manaus, por exemplo. Eu conheço muito pouco Manaus, eu estive em Manaus. E que calor, hein, meu amigo? Que calor, hein, Manaus? Rio de Janeiro é quente, mas Manaus. Aí, não é fácil, não. E eu tive. Sabe quando que eu tive aí, Bala? Eu tive aí na Série C para assistir Fluminense São Raimundo, tá? Essa história é boa. Foi uma loucura isso daí. Foi uma viagem louca de ônibus, mas enfim. Então, cara, como é que era, cara? Porque eu fico imaginando, cara, imagina você chegar no Rio de Janeiro, você é um jogador de futebol, né? A mulherada, aquela coisa toda. Complicado, né? Pode falar, Denilson, pode falar. Não, pode falar, depois fala. Não, você é mais velho, cara, pode falar. Nem tanto, né? Tá bom. Eu também já tá chegando. Então, quando eu fui pra lá, né, eu sempre fui um cara tranquilo, né? O Borré sabe como é que é aqui em Mimoso. É assim, uma cidade, né, pequena, uma cidade pacata e tal. E eu vim da roça, né, cara? De uma fazenda aqui. Então, quando eu fui pra lá, eu já era casado. Então, já era um cara mais sossegado, mais tranquilo. Não era muito de sair, não. Então, pra mim, foi tranquilo. Eu só tinha um objetivo mesmo. Porque, tipo assim, como eu vim lá de baixo, a minha intenção era ganhar meu dinheiro, fazer uma casa para minha mãe, para meus filhos, essas coisas. E graças a Deus consegui. Não fiquei rico no futebol, não, mas consegui ser o objetivo, sabe? Então eu tinha uma meta na minha vida que era isso. Então lá eu andava a pé para tudo quanto é lado. O que eu andava mais lá, quando eu andava de carro lá, era com o Jadils. Né? Com o Jadils a gente morava. Lateral. Bom lateral, jogava. Jadils, cara, segura. A gente morava no mesmo prédio, sabe? No mesmo prédio e tal, então eu sempre ia com ele. Quando a gente ia para aquela academia lá em... Acho que era na Barra, né, o Barra? Que a gente malhava lá na representação. Era na Barra. Aí cada um tinha que... E eu sempre tava com o Jadils. Então, sempre quando eu ganhei o dinheiro assim, eu já foquei mesmo em comprar uns terrenos, fazer uma casa para a família e ficar tranquilo. Não era muito de sair, não. Isso ajuda pra caramba. E o Bala, zarava muito na noite, Bala? Cara, na verdade, Quitela, o que acontece, cara? Quando eu vim pro Rio de Janeiro, né, como eu te falei, cara, eu não tinha separado da minha família. Eu até trouxe meu pai e minha mãe pra morar comigo um tempo, né? Foi até na época que eu me lesionei. Eu acabei trazendo eles para ficarem um pouco do meu lado, né? Tava passando uma fase muito complicada, entendeu? Mas realmente você não tem esse amparo por trás, né? Esse trabalho, né? Que você vai ganhar muito dinheiro de um dia para a noite, né? Você vai começar a aparecer, vai começar a despontar, vai começar a fazer entrevista em todos os lugares e você acaba sendo conhecido muito rápido, né? Na mídia. Então, foi uma das coisas que também me prejudicou um pouco, né, esse deslumbramento do Rio de Janeiro. Mas, enfim, logo veio as lesões. Né? Não estou culpando nenhuma coisa nem outra, mas eu falo para os atletas hoje que eu trabalho, né? A decisão é de cada um, cara, a decisão é de cada um. Se você quer ter uma vida hoje de atleta, você tem que esquecer outras coisas, entendeu, da vida. Né, você tem que focar, 20 anos que você vai jogar, 20 anos que você vai se dedicar ali, né, o resto pode esquecer, porque não, realmente os dois não combinam, entendeu? Perfeito. Manda ver, Fábio, como é que surgiu o seu apelido? Foi no Vasco, foi no próprio Fluminense, o apelido de Bala foi onde? Que momento? Não, foi no Fluminense. Inclusive, cara, eu acho que foi em 2002 que o Alessandro Bala, né, acho que foi pro Fluminense, né? Isso. Foi 2002 ou 2001? Foi 2001? Ah, o Alessandro Cambalhota? Alessandro Bala foi do Santos. É, 2001. Cambalhota. 2000, 2001. 2001, isso. Né, pois é, e o apelido dele é Alessandro Bala, lá no Fluminense, né? E aí, quando eu subi, aí o Rony começou a me chamar de Bala. Né, o Rony começou a me chamar de Bala, e aí pegou o apelido Bala. E aí, realmente, quando eu comecei a jogar, né, até o Gustavo, que era o assessor de imprensa, veio me perguntar, poxa, Fábio, como é que tu quer ser chamado? Aí eu fiquei pensando assim, falei, pô, Fábio Oliveira já tinha, que era o do Havaí, né, que eu tive a oportunidade de jogar com ele, era aqui do Rio de Janeiro, né, na época ele tava fazendo muito gol na Série B, pô,
né? E aí eu fiquei, pô, aí o Gustavo falou, não, pô, bota bala, pô, bota Fábio Bala mesmo. Eu falei, ah, então tá bom, bota bala mesmo. E ele ficou, cara, Fábio Bala. E, Fábio, como é que foi você subir em 2002? Ademilson estava no Botafogo na época, né? É, como é que foi aquele ano de 2002? Era ano de centenário, era ano que o Romário chegou, Beto, o time do Fluminense quase foi campeão brasileiro, né? Fez uma boa campanha em 2002. Como é que foi, cara? Você se sentiu, de certa forma, na época você tinha expectativa, obviamente, que você era novo, queria jogar. Você teve na época, você lembra, você teve uma certa frustração de não ter jogado mais tempo. Você tem até um gol contra o Paysandu, lá em Belém, que você faz de cabeça, né, no jogo da Copa do Brasil. Mas ficou uma frustração assim, pô, eu queria ter jogado nesse ano, talvez poderia ter sido campeão carioca, brasileiro. Como é que foi esse? Não, Borré, eu, na verdade, cara, era o que acontece, eu tinha acabado de subir em 2002, né? Então, assim, Nessa fase minha de estar treinando com jogadores lá, foi muito importante, porque eu estava treinando com o pessoal, estava indo concentrar, o Renato, ele relacionava 20 atletas, né? 20, só podia 18, né? Só podia 18, e ele relacionava 20 para ficar 2, né? Sobre aviso, se acontecesse alguma coisa, a gente ia para o banco, e aí eu sempre sobrava, né? Entendi. E às vezes eu ficava no banco, né? Às vezes eu ficava no banco no Campeonato Brasileiro. E aí foi até quando eu fiquei lá contra o Paysandu e ele me botou nesse jogo, né? Ele me colocou nesse jogo, eu tive que fazer meu primeiro gol profissional de cabeça. Infelizmente a gente perdeu aquele jogo e lá era muito difícil jogar, né, contra o Paysandu lá, o estádio sempre enchia naquela época, lotava, né? Então era difícil, era complicado. E aí foi quando eu fiz o meu primeiro gol. Mas assim, Borré, eu ficava muito feliz de estar com jogadores, pô. Eu concentrava toda hora, pô. Concentrava. Pô, eu morava ali na frente da Laranjeira, cara. Meu apartamento não tinha nada. Pô, só tinha uma TV e tinha só as camas pra gente dormir. Eu morava, acho que, com o Jocian, morava com o Carlos Alberto, morava com alguns jogadores. E aí, a gente concentrava 2 dias antes, pô. Pô, eu amava, cara. Porque ia pro hotel, tudo. Tinha tudo, pô. Os solteiros concentravam na sexta, né? Os casados no sábado. Né? E aí, pô, eu gostava demais, cara, demais. Então foi uma fase minha muito boa. Maneiro. Eu tava do lado dos caras e aí eu, frustração nem passava pela minha mente, entendeu, Borré? Entendi. Pô, aí concentrar com o Carlos Alberto é um perigo. Se eu conheço o Quintel, sabia que ele tava doido pra perguntar. Eu não sei o Bala, né, 2001 e tal, mas a gente concentrava no Hotel Fera, que era no Copacabana Palace. É isso. Era esse nível aí, Ademilson. Era maneiro. Cara, isso Carlos... é legal, né, cara? Isso é o que eu falo. Por tudo, você vê essas histórias, você concentrar num hotel como esse, ter uma estrutura maneira. Pô, isso é bacana pra caraca. Muito bacana. Muito bacana. E o que eu achei legal foi o Bala falando que, pô, caraca, eu tava ali num hotel que era, né, morava num apartamento que era apertadinho, não tinha muita coisa. E quando eu ia pro hotel, caraca, aquela estrutura toda. Pô, me sentia bem pra caramba. Legal, legal ver esses detalhes de vocês. Muito maneiro. Fala aí, vocês, boa. Naquela final em 2003 ali, vocês acham que faltou alguma coisa, assim, pro Fluminense? Entrou um pouco desligado? Ou teve alguma falha? Alguma coisa nesse sentido? Aí pode estender pros dois, né? Assim, na minha opinião, não, cara. Porque a gente começou bem, né? Inclusive, teve o primeiro gol com o Fábio Bala. Foi o Fábio Bala mesmo ou o Carlos Alberto? Foi no fundo mesmo. Meteu a bola para trás, eu fiz o gol, Bandeira deu um impedimento, um gol legítimo. Um impedimento. Aí depois, né? Foi eu que toquei para você, Lenilson. Foi eu. Foi? Então, aí depois você arrastou de novo, Marcão, né? Sai lá da zaga, arrasta, acha você dá o tapa na frente, chega. Eu chego do outro lado, você rola para mim de novo, a gente, 1-1, né? Eu acho que, assim, que faltou pra gente ali, acho que foi um pouco de sorte, cara, porque a gente jogou bem demais aquela final ali. O Fluminense tem uma sina com o Vasco, cara. O Fluminense tem uma sina com o Vasco, tá quebrando, graças a Deus. Tá quebrando, né? Impressionante. Já tem 5, 6 jogos que o Fluminense perde pro Vasco. Mas realmente eu vivi essa fase aí. E eu lembro que, não nessa época, antes de vocês, por isso que eu falo da importância de vocês de 2000 pra cá. Antes de vocês, Eurico Miranda, ele tava num processo de tentar destruir a imagem do Fluminense, claro, assim, sabe? Porque o Fluminense sempre foi o maior rival do Flamengo. E o Vasco queria tomar esse lugar, né? Até conseguiu nos anos 90. E aí eles falavam que não pagava bicho se perdesse pro Fluminense. Coisa do Eurico Miranda, né? Que a gente tá acostumado, né?
Então, era complicado. Eu lembro que era difícil apagar do Vasco. Só passar alguns comentários aqui. A galera está muito satisfeita aqui de ver o Bala, de ver o Ademilson com a gente. Quem trouxe a pergunta para eles: qual o melhor momento dos dois no Flu? Aí o Elci, que é membro do canal, está perguntando qual foi o melhor momento na visão de vocês no Fluminense. Para mim foi o Carioca, eu acho que a Copa do Brasil também no início, né, Bala, a gente foi bem, a gente pegou uns times lá já, assim, já fazia o dever de casa fora de casa mesmo, né? Então, acho que foi assim, foi o início ali, foi legal pra gente. Eu, na verdade, o meu melhor momento aí que ela tá perguntando, que o torcedor tá perguntando, né? Foi a minha seleção de 2003, né, cara? Porque o que acontece? Eu, naquela época lá, fiz um contrato só de 3 meses, né? Eles fizeram um contrato comigo só de 3 meses, e foi os 3 meses que eu estourei. Depois eu fiz um de 5 anos, né? E aí foi o meu melhor momento do Fluminense, foi aquele estadual, né? E o pior foi as lesões, né, cara? Logo em seguida, no Brasileiro, quando a gente sai para jogar contra o Grêmio lá, que eu faço um gol da vitória contra o Grêmio, e o Renato tava para cair, né? Se eu acho que se perdesse aquele jogo lá, eu lembro até hoje, ele cairia, talvez ele não voltaria mais como treinador do Fluminense. E aí, nessa viagem, a gente fez uma reunião, todo mundo fez uma reunião, né, na concentração, todo mundo junto. Nós precisávamos vencer o jogo. E você sabe que lá no Grêmio, né, eu tinha oportunidade de jogar no Grêmio também em 2005. Lá no Grêmio é muito difícil jogar, cara, muito difícil. E aí, quando eu faço o gol da vitória lá, e quando eu retorno, a gente pega o Vasco no Maracanã, né? E aí, onde eu me lesiono, a minha primeira lesão foi contra o Vasco. Eu fiquei 2 meses parado. Assim, quando eu retornei, joguei 4 jogos, tá? E aí machuquei o cruzado, pô. Fiquei mais 6 meses. E aí foi um dos anos, assim, de 2003, que eu, né, subi, mas de repente deu uma caída por causa das lesões. Uma E pena, aí rapaz. E foi um dos piores momentos. você vê, Fábio, como é que são as coisas, né? O Fluminense hoje tem. Não estou dizendo que na época não tinha, tá, gente? Mas o Fluminense hoje tem um dos melhores centros de recuperação de lesões do futebol brasileiro, né? Com o filé lá e toda a estrutura que o Fluminense tem hoje no CT. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ir lá no CT Carlos Castilho. Rapaz, é uma coisa de outro mundo, né? E você vê quanto isso é importante, né? Você está relatando aqui uma situação que claramente foi prejudicial à sua carreira, né? A gente via muito talento em você, né? E o quanto as lesões atrapalharam, né? O desenvolvimento do seu talento, da sua qualidade. O Eduardo está até perguntando aqui, ó, qual jogador na atualidade que você acha que pode ser considerado um Fábio Bala em preparo físico e faro de gol, na sua visão aí? Cara, que pergunta, hein, cara? Essa é difícil. Não é fácil responder isso, não, porque eu costumo falar que cada um tem seu diferencial, né, cara? Cada jogador tem o seu. Por mais que um seja rápido na mesma situação, mas cada um tem um. Mas eu quando o Bruno Henrique estava jogando, cara, assim, pô, para mim é um dos jogadores que estava mais em exceção, né, antes de se machucar. É um jogador muito rápido, muito inteligente, tem faro de gol. Então era um jogador que eu me comparava um pouco, né? Mas assim, é difícil você fazer essa comparação, entendeu, Quintela? Entendeu, Borré? Não é fácil, não, cara. Porque eu acho que cada um tem o seu jeito de jogar, seu modo de pensar, seu modo de driblar, cada um tem, cara. Pegando só mais alguns comentários aqui, eu vou falar aqui com um amigo aqui, ó. O Bala vai falar sobre isso já já. O Ademilson, vou também perguntar para o Ademilson. É muito interessante saber, importante saber como é que eles andam, né, e o que estão fazendo atualmente. Até porque, pô, os caras estão no mercado, estão aí, né, trabalhando, fazendo, dando o seu melhor aí. A gente vai falar sobre isso já já. Aí o Peçanha tá falando, o Peçanha é Jeff, né? Ademilson jogava aqui no Espírito Santo, via direto nas ruas, na Avenida Expedito Garcia, em Cariacica. Ele Ah, tá é? falando aqui. Eu fui criado ali. Eu Eu fui morava criado, eu nasci. Você morou em Campo ali. Grande? Morei em Campo Grande. De E quando você frente jogou para a no Rio Avenida. Branco? Isso, joguei no Rio Branco. Eu joguei acho que 5 a 6 anos no Rio Branco. Aí morei ali em Campo Grande. Ô, Ademilson, meu pai mora ali em cima, no conhecido Parque Infantil. Não sei se você sabe onde é. Sim. Meu pai, minha mãe. É 5 minutos do Cleber Andrade. Hoje eu tô doido pro Fluminense vir jogar aqui pra eu poder ver um jogo, cara. É. Mas assim, eu fui criado ali, cara.
Fui criado Eu ali. já fui a mimoso, tá, Denilson? Já fui a mimoso. Já fui a mimoso. Trazer o Fábio Bala aqui para gente. Detalhe, mas eu já fui a mimoso. E, ó, parabéns pela cidade, cara. Assim, eu falo para quem mora aqui no Rio, que eu sou da capital. Cara, vocês aí não sabem quanto são felizes. Vocês são felizes e não sabem. Porque o Rio de Janeiro, infelizmente, é só glamour, é só rótulo. O Rio de Janeiro está insuportável, insustentável. Se paga muito caro para correr risco de morrer. Tá brabo o Rio de Janeiro, tá? Isso aí é... Sou eu que estou falando, tá? Não, não são os caras, não. Sou eu. Aí, então, depois a gente vai falar sobre isso aí, ô Peçanha. O Balas vai falar sobre a carreira dele também atualmente. O Ademilson também tem muita coisa legal para falar. E o Borré... Tive a oportunidade de ver um pouco do trabalho do Ademilson. Aí o Sandino está falando boa noite, tricolores de toda a terra. Aí o boa noite, Sandino. Boa noite, Edu. Aí o Ademilson já falou isso, ele jogou no Alegrense. Né? E aqui o Marcos Flá, que é flamenguista, mas assiste a nossa live, rapaz. Aqui tem até se chegar na boa, é bem-vindo. Carlos Alberto era diferenciado, quando vocês viram ele, seria craque. Tá pensando se você pergunta. Achava que ia ser craque mesmo ou não? Era, cara. Eu, assim, eu quando cheguei, né, no Fluminense, eu cheguei na sexta de manhã, assinei o contrato e já fui para concentração para jogar, acho que foi no sábado, no domingo, contra o Bangu, lá em Moça Bonita. O calor daquele, né, que vocês conhecem. Eu conheço. Tava fresquinho. O Bala, acho que tava machucado, né? Não me lembro. Não sei se você jogou. Não, eu joguei, um Miguel pô. Pra não jogar, jogou 40 joguei. Graus. Aí, joguei, só, cara. Quando eu tava chegando... Não, joguei. Deu uma assistência, né? Pra ele, eu acho. De assistência, pô. Eu que toquei a bola pra você fazer o gol, pô. Isso. Não lembro não, né, cara? Ele tá com amnésia, Bala. Tá com amnésia mesmo, cara. O cara mete essa, cara. Cara, aí quando eu tava chegando, o Carlos Alberto também tava. Ele, acho que ele tava chegando da seleção, né? Olímpica, sei lá, sub-17, sub-20, coisa assim, chegando. Aí chegou nós dois, cara. Só que quando eu cheguei, eu acho que eu já fui pro quarto, porra, logo de quem? Dejaí, mano. Não conhecia, não tinha nem o que falar com o cara, mas o cara era sangue bom demais, cara. Me deixou bem à vontade, sabe? Vamos pro jogo. E eu não tava bem fisicamente. Pô, e quando começou no jogo, pô, o Carlos Alberto, todos conhecem, sempre gostou de usar o braço, né, cara? Eu falei assim, rapaz, esse moleque é danado, filho. Nossa senhora, ele protegia a bola, ele escondia mesmo. Chamava e braço pra cara dos outros, não queria nem saber personalidade, sabe? Pô, eu falei, esse aí não vai ficar muito tempo aqui, não. E foi dito e feito, né, cara? O resto da história dele, todo mundo já conhece, mas o Carlos Alberto é cracaço. Foi desde o Mourinho falou isso, cara. O Mourinho disse, vocês devem gostar do Mourinho, o Mourinho falou que foi um dos melhores jogadores que ele jogou de meio de campo e falou, inclusive, que ele só não foi mais longe porque ele não quis. O Mourinho falou isso. O Mourinho disse exatamente essas palavras. E foi legal o Ademilson ter falado a questão dos braços, porque um dia desse, o Carlos Alberto, você está vendo a live aí? O senhor estava sacaneando o Iago, dizendo que o Iago usa o braço, parece que está lutando com alma penada. Você falou isso daí. Mas você também adorava o braço, né, Carlos Alberto? Aí, pô, eu já sou visto como defensor do Iago, agora você mais ainda. É verdade. É o famoso Iaguete aqui, o Quintela. Galera, sacaneia aí. Eles chamam de Iaguete, que eu gosto do Iago pra caramba, o volante. Mas fala aí, Bala, que tu também achava isso, essa impressão? Não, eu tive, Quintela, assim... Eu tive a oportunidade de conviver com o Carlos Alberto na base, né, cara? E aí, quando eu cheguei lá no Fluminense, o Carlos Alberto tinha muita moral, né? Era um jogador tratado como joia do Fluminense. E o que acontece? É o que a Dimas falou, talvez hoje o Carlos Alberto ele ia ter que parar de fazer esse tipo de movimento, né? Que hoje a gente tem VAR, tem muito recurso hoje, e todo jogo ele ia levar amarelo ou até vermelho, porque... Até nos treinamentos, pô. Às vezes ele discutia com alguns jogadores lá na base e até no profissional mesmo, pô, tinha jogador lá querendo pegar ele, por quê? Porque ele tinha essa proteção com o braço e aí acabava pegando o rosto, né? Mas os caras tinham que estar esperto, né, cara? Quem fosse marcar, ele tinha que estar esperto. E ele tinha uma facilidade, cara, de girar, era impressionante. Quando ele girava, tem até um gol contra o Flamengo, nosso primeiro, acho que foi o primeiro gol. Foi o primeiro gol contra o Flamengo, que ele gira na nossa intermediária, né, no nosso campo, ele gira e ele vai conduzindo a bola. O cara que está me marcando, sai para pegar, sai para dar o bote nele. É a hora que ele toca para o Ademilson, né?
e o cara que tá me marcando só é o Ademilson, eu fico sozinho, pô. E o Ademilson mexe a bola pra mim. Então, assim, essa facilidade que eles têm de girar e de conduzir a bola pra cima do zagueiro, pô, era fenomenal, cara. Era dele isso aí, entendeu? Era dele. Então, por isso que ele foi um cracaço. Era o diferencial do Carlos Alberto, era esse. Eu tenho uma curiosidade. Pode falar. Só acrescentando que o Bala tava falando aí na discussão, às vezes, no treino, né? O Diniz, que também não era... Né? Era um cara que já chegava juntinho também. Pô, teve uma hora de um treino lá com o Carlos Alberto, sabe? O Bala falou um negócio de girar, ele girou. Pô, a mão pegou dentro da cara do Diniz. Rapaz, que confusão que deu, mano. Mas, assim... Não, o Diniz encarou? Aquilo ali era dele. Né? Ah... Diniz queria... Saía direto, cara. Diniz queria matar ele mesmo, cara. Mas assim, era dele, cara. Ele, vou te falar, ele tinha personalidade, ele não corria, não. Os caras ficavam putos, falavam que ia pegar, ele não corria, não. De bom, jeito o Regis, que é né, o Regis Zagueiro, esteve aqui com a gente. O Regis, primeiro o Regis entregou o apelido do Diniz aí, da época do Cruzeiro, que é Pirulito. Tu fala que isso, cara? O Diniz tá puto comigo. Olha que o Diniz me vendo no Maracanã, ele vai querer me tampar. Pô, ele queria matar os caras lá, pô, por causa desse apelido. Meu Deus do céu, cara. Aí o Regis solta isso. Mas o Regis é esperto. O Regis tá morando nos Estados Unidos. Aí o Diniz não vai ver tão cedo, né? É verdade. Ele soltou essa e falou que tinha um olhar, meu irmão. Que foi quando o Diniz tava com aquele olhar, né? Aquele olhar, tipo, ele falou que abriu os olhão assim. Ele falou que sabia que era da merda. Virou meme. Esse olhar dele virou meme. Eu tava lembrando, porque eu lembrei do lance com o Galeano, cara. Porque pra mim aquilo foi marcante. Porque pra vocês que convivem com o jogador, é mais fácil. Porque o Diniz, embora ele seja assim, pra gente que tava do lado de fora, não parecia que ele era esquentado. Entende? E o Galeano não, o Galeano já era o oposto, o Galeano era o machão, queria dar porrada em todo mundo, ele era visto assim pela torcida, né? E quando você vê o Galeano caído no chão, o Diniz jantando o Galeano, eu falei, cara, é muito louco o Diniz fazendo aquilo pra gente. Então, não que eu esteja defendendo a briga, mas o Galeano gosta, vocês sabem disso, o Galeano, se vocês chegaram com o Galeano gostava de chegar junto, né? Então, a Debilson jogou com o Galeano no Botafogo. Eu joguei com ele no Botafogo. É. Chegava também, ali mordia bonito. É. Ele era não brabo. Tirava o pé, não. Ele era brabo. Mas manda ver aí, Borré. Tá muito bom esse papo com eles aí. É, cara, a gente. É porque, só pra explicar, a gente faz uma pauta, mas o negócio vai fluindo e a gente vai mudando. Eu queria fazer uma pergunta aqui, porque o Fábio falou que realmente, Carlos Alberto, naquele primeiro gol do Fla-Flu, o Fla-Flu dos 11 minutos, né? O Fluminense atropelou, nunca mais eu vi aquilo. É. O Carlos Alberto gira lá antes do meio de campo, pega, faz a jogada e tal. E o Ademilson também, ele foi muito rápido, cara, porque ele tava de costas pro Ademilson, Fábio. Ademilson, né? Que pessoa foi falar. É. Ele tava de costas pro Fábio e eu não sei como. Eu não sei se ele tava com o olho para trás, mas assim, Fábio, você gritou para ele ali na hora? Como é que foi isso? Vocês lembram assim? Porque ele dominou e nem virou e já saiu tocando pro Fábio. Mas ele já sabia que eu tava lá já. Ele já sabia, já? Porque quando ele gira, é aquilo que eu falei pra vocês, o que facilitava pra gente? Quando o Carlos Alberto ele traz a bola, o cara que tava na Ademilson sai. Uhum. O Ademilson tá de prova, o cara sai pra pegar o Carlos Alberto mete no Ademilson. Quando o Ademilson gira, ele já gira sozinho. E o cara que tava me marcando, acho que era o Alessandro, não lembro. Sai pra pegar o Ademilson. E quando o Ademilson vira, o Ademilson mete a bola pra mim. O Ademilson já sabia que eu tava ali, já, não tem... Quando ele gira, ele já dá o toque. Quando ele gira, ele já dá o toque, já mete a bola pra frente, pra cima, pra mim. Rapaz, enfim, parecia que eu já jogava com o Fábio Bala há anos. Há anos. É. Pra te falar, a gente se encaixou perfeitamente, cara. Então já sabia a movimentação dele, porque jogador rápido, a gente sabe que a gente tem que dar a bola na frente, não adianta você estar no pé, né? Então, falei... ponto futuro, né, que a gente fala hoje. É. Tem que dar no ponto futuro, pô. As coisas mudam, né? Os palavreados hoje tá tudo mudado, a gente tem que acompanhar, pô. Mudou demais, né? Espaço vazio, né? Não é porque é espaço vazio. Pô, tem que mandar... Pô, bota a bola na frente, tem que tocar a bola... Hoje não. Já ponto futuro. Mas assim, eu vou falar uma coisa aqui. Aquele jogo ali, cara, a gente entrou numa eletricidade, você não tem noção, cara, o que foi aquilo ali. Aquilo ali foi uma coisa assim...
O Borré falou que não teve. Eu estava ano passado na Sul-Americana contra o Nacional, acho que foi contra o Nacional, Borré. Os caras fizeram 3 gols também rápido, pô. E eu tava na arquibancada, pô. Entendeu? Eu tava na arquibancada. O cara até lembrou de mim, pô, Fábio, tu viu o que aconteceu hoje aí, cara? Os caras fizeram 3 gols, acho que em 15 minutos, pô. E aí. Estão lembrando desse jogo? Verdade. Lembrado? Tá lembrado, Quintela? Tô lembrado. Entendeu? Aí o cara tava até na bica. O cara até, pô, Fábio, tu lembra daquele jogado contra o Flamengo? Pô, foi igualzinho hoje, não sei o quê. Então isso é muito bom, cara. E aquele jogo lá, a gente entrou realmente. A gente não esperava, cara. Nosso time é muito novo. O time do Flamengo era um time muito bom. Não, você vai lembrar, quando nós chegamos no estádio, pô, a gente passou pelo meio da torcida do Flamengo, pô. Os caras começaram a tacar laranja, começaram a bater no ônibus, a balançar, pô, e aí o César até gritou, pô, dentro do ônibus, cara, coisa de tem, aí começou a inflamar a gente, pô, começou a inflamar, né, aquilo ali, pô, inflamou, quando a gente entrou no jogo, irmão, pô, era correria, cara, pô, a gente tava leve demais, nosso time tava muito leve, pô, aquele dia, então foi uma coisa assim, pô, quando a gente meteu, nem eu acredito, 3-0, mano, os caras pressionando também, os caras jogando, pô. Os caras, pô, artista metendo bola na trave. Jogava, entendeu? Muito. É, pô, jogava muito, pô. E o time do Flamengo era muito bom, cara. Eu tava na Felipe, geral, rapaz. Eu era Geraldinho. Felipe no meio do campo, no meio de campo também, jogando pra caramba. Verdade. Chamando, mas foi o que o Fábio falou, velho. A gente tava focado ali. O César já inflamou, já dentro do olho. A gente entrou ali já a 240. Quando eles abriram o olho, já era tarde demais. Já era, pô. Isso aí mesmo. Os passes do Felipe era surreal, né? Quebrava, como fala, jogava gente, muito. Quebrava a linha mole. Impressionante. E tinha era um time bom. E tinha o Felipe Melo também. Felipe Melo que já tava ali. O Felipe Melo era o 10, né? Naquela época. Ele subiu como 10. É, e o Bala e aquele time era do Fluminense era bom também. E era um time muito rápido. Era muito rápido aquele time do Fluminense. Dava gosto de ver aquele time do Fluminense. Muito maneiro mesmo. Ó, vou pegar aqui só mais uns comentários da galera. O Ciro Teles, ó. O terror, Fábio Bala é matador. Cantei muitas vezes isso na arquibancada do Maraca. Dupla Fábio Bale e Ademício. Aí o Marcos Flau, o flamenguista, tá falando aqui, ó. Porra, Bala, esse gol do Carlos Alberto no Fla-Flu, eu tava na geral. Moleque imitou, tá falando aqui, ó. Dava na geral do lado dele lá, ó. Aí o Tricolor Fanático, canal Tricolor Fanático também, canal muito bacana. Grande Bigão. O Guilherme. Tá arrebentando aí nas lives também. Ó, parabéns pela resenha, convidado de alta qualidade, como sempre. Guilherme é mais jovem, não é da minha geração, não, mas é um. Mas obrigado, também, meu amigo. Ele canta o terror, Fale Bala é matador também, sem ter visto o Fale Bala jogar aqui. A gente vai passando pra molecada, ô Fábio, essas coisas, entendeu? É, sim, forma, sim, então. A gente tem essa preocupação aqui no canal de resgatar, né, os grandes jogos. Com certeza esse Fla-Flu, a gente vai falar sobre ele aqui, vou fazer um documentário sobre ele. É, o Fla-Flu que vocês arrebentaram. Porque a gente tem uma programação no canal aqui de resenhas históricas. São documentários, né? Que tem o Guerreiros Tricolores, que falam sobre ídolos. Inclusive, vai sair domingo um novo Guerreiro Tricolor. E a gente tem também o Fluépico, que são jogos que a gente coloca aqui. Fluminense, grandes jogos. Com certeza esse Fla-Flu vai ser também um desses documentários. E vocês, com certeza, serão homenageados nesse documentário aí que a gente vai fazer, com certeza. E aí o Eder tá perguntando pro Ademilson, vai ser vereador no Espírito Santo também? Tá perguntando pra você, ó. Não. Não é muito a minha praia, não. Isso aí, política, não é pra mim, não. Pô, mas isso aí é popular lá, os caras tão querendo, ó. Já estão mandando aí, ó. Aí, ó. Eu não entendi o também. Por que que o também, né? Eu falo também. Quem é político aqui? Não, cara. É que eu falei para você, lá em Juiz de Fora, como te disse assim, eu virei ídolo, né? Eu sou mais ídolo. Ah, verdade. Sou mais ídolo em Juiz de Fora, mais conhecido em Juiz de Fora do que na minha própria, na minha cidade aqui, que é Mimoso do Sul. Mas, claro que eu sou reconhecido aqui, mas só que lá em Juiz de Fora eu virei ídolo. Eu tenho bandeira, eu tenho. Maneiro, que legal, cara. Eu tenho lá uma estátua, tenho tudo, sou, sabe? Então, aí teve uma época lá que eles tentaram me candidatar a vereador. Ah, mas só que tá. eu tava disputando a Série C e não dei muita importância, sabe? Só que um partido lá lançou, mas eu não fiz propaganda, não fiz nada. Acabou que não deu certo e eu também não queria, pra mim tava tudo tudo na mesma. O Wei demorou lá, é por isso que ele tá falando, ele já morou. Sabe o que acontece, Ademilson? As pessoas às vezes acham que o fanatismo do futebol tá só nos grandes centros, mas não tá. Você tem torcedores apaixonados, que às vezes são torcedores menores, a Portuguesa, lá de Desportos, por exemplo,
Aqui no Rio de Janeiro, você vai em alguns clubes pequenos no Rio de Janeiro, tem pessoas apaixonadas pelos clubes, né? O América, por exemplo, tem uma torcida pequena, mas apaixonada. Bangu também, que teve o Castor de Andrade nos anos 80. E outros clubes aí de interior, aí tem vários aí que... E tem essas coisas, realmente. Né? É muito bacana o reconhecimento, dependente de qualquer coisa, né? É, e aí eu queria perguntar o seguinte, assim, até essa pergunta para o Bala também, e, porque assim, cara, eu vivi essa época, eu posso falar, o Bala era um jogador que quando surgiu, a gente via no Bala um grande potencial, a gente falava assim, pô, esse maluco aí, cara, esse maluco, se ele for bem lapidado aí, esse cara vai arrebentar e vai ser um jogador para muito tempo, né, até mesmo estourar aí para fora, e aí... Veio, né? Acabou que não aconteceu. O Bala já falou das contusões, mas você acha que as contusões, Bala, foram determinantes, ou além das contusões, outras coisas também ajudaram, né? Porque, por exemplo, a gente vê jogador que muitas vezes ele. O Alan, que está de volta ao Fluminense aqui. O Alan poderia ter sido um jogador de Europa, tinha propostas, mas o empresário levou ele para a China, ele ficou rico, né? Talvez não tivesse ficado tão rico jogando na Europa. Mas poderia ter jogado num time melhor da Europa, o Schalke 04 quis contratá-lo, e ele optou pela grana ao invés da imagem, etc. E eu via muito isso em você. O que você acha que aconteceu? Porque você teve o Fluminense, você não falou, depois foi o Grêmio, né? E acabou não conseguindo decolar, né? Mais, né? Então, o que você acha que aconteceu? Na verdade, o que acontece? Hoje tem muitas empresas, né, trabalhando com jogadores. Naquela época tinha muitas empresas, tinha muitos empresários, hoje como tem hoje. Então, o que acontece? Tem empresa que preza muito pela tua imagem, e empresários também. Então, tem outras também, tem empresários de empresas que só querem ter o dinheiro ali no momento. É momento, tudo é momento. Então, hoje acontece isso também, continua acontecendo. Agora, tem empresa que cuida mesmo da tua imagem. Cuida do lugar onde você vai, vê qual lugar que você pode aparecer mais, ou para a seleção brasileira, ou para estar tá na mídia também, entendeu? E outros que te levam para lugares que só vai beneficiar ele, né? Ou a empresa, ou nunca o jogador. Né? Tô falando isso porque eu tive experiência própria. Então, no meu caso, foi só momento. Né? Foi só momento ali no Fluminense, né? Mas assim, Quitela, realmente as lesões me prejudicaram muito, pô. Quando eu operei o joelho esquerdo, você vê, eu fui pro Havaí, eu ainda tinha velocidade ainda. Lá no Havaí ainda tinha velocidade com o joelho esquerdo operado, pô. Quando eu operei a segunda vez que eu estourei o direito, a minha velocidade acabou. A minha velocidade ela acabou. Eu tive uma exceção boa, foi no América Mineiro, que talvez o Aldemir me acompanhou um pouco lá, a gente foi campeão da Série C lá, e eu renovei meu contrato na Série B, né, lá eu joguei, lá eu tive, de novo, eu apareci de novo pro cenário, né, tem uma história muito boa lá no América Mineiro, né, e aí, quando eu voltei para Quintela, quando eu voltei pra pré-temporada, quando eu voltei pra pré-temporada, até o Euler tava lá, pô, era eu e o Euler no ataque, e quando eu voltei pra pré-temporada, eu comecei a sentir dor nos joelhos direito, entendeu? E eu fiquei 4 meses no DM lá, sem saber o que era. Os caras batiam ressonância, mas o que era? Já era desgaste, pô. Né? O meu joelho, ele tá osso com osso, entendeu? Não tem mais cartilagem, não tem mais nada. Então, assim, caramba. E aí eu voltei pro Rio de Janeiro, isso foi em 2009, para 2010, foi em 2010. E aí, com 28 anos, eu ia parar de jogar. Né? Fiquei sete meses sem clube nenhum. Quando eu tive a oportunidade de conhecer o Robson, que jogou no Botafogo, nos anos 90... Ele teve o mesmo problema com o meu, com 29 lá no México, e ele falou que tinha comprado uma palmilha de silicone, cara, que aderiu ao impacto. Ele falou assim, Fábio, compra essa palmilha e começa a treinar. Cara, eu comprei essa palmilha de silicone e eu comecei a treinar, comecei a parar de sentir dor. Pô, eu fiquei felizão, cara. Falei, pô, vou voltar a jogar. E aí foi quando eu comecei a procurar os clubes de novo. Aí quando eu fui pra Goiânia, aí comecei a rodar de novo aí nos clubes pequenos para me continuar jogando, cara. Porque a gente gosta de jogar, né? A gente gosta. A gente vive isso aí a vida toda e a gente não quer parar novo, né? Então eu comecei a jogar de novo. Né? Então foi assim que... Mas as lesões... Foi? Pelo Irã, teve uma passagem no Irã também, né? Que eu sim, Irã, como é que foi, eu fiquei lá. Irã, eu fiquei um mês e meio lá. Foi difícil? Mas cara, assim, cara, eu não me adaptei. Minha esposa tava grávida na época e eu não. Caraca. E eu não, tipo, a minha esposa tava. Eu fui sozinho pra lá, cara. E aí o que acontece? Eu passei um pouco de dificuldade lá em termos de situação, assim.
porque tinha alguns jogadores brasileiros lá, né? Mas, cara, é muito difícil, cara. É muito porque é um país muçulmano, né, cara? Você não tem a liberdade que você tem aqui no Brasil. E você tá depois do oceano, cara. Você não pode. Você não é igual no Brasil, que você tá no sul, você pega um ônibus pra, né, pra tá em São Paulo. Aqui você. E lá eu senti muito essa dificuldade, assim, cara. Pô, tô do outro lado do mundo sozinho, cara. Então, assim, eu não me adaptei. Quando deu um mês e meio, eu falei, não, eu quero ir embora. Aí eu voltei de novo pro Brasil. Entendeu? Mas consta que eu tive no Irã, né, cara? No, quando você vai pesquisar, nos clubes que eu passei, foi o Stelal. Eu fui lá pro Stelal, cara. Era um dos principais clubes do Irã. Ô, Fábio, você falou de brasileiro lá. Você conheceu algum capixaba lá? Porque eu conheço dois que jogaram lá, o Edinho. Você chegou a conhecer ele? Não. Não, acho que o Ademilson. Ademilson deve até conhecer. O único jogador que eu conheci lá, que jogava na época, era o Fábio. Ele tinha jogado no Paraná, mas tinha ido novo lá pro Irã. Ele já tava um tempo já lá no Irã. Aí eu conheci ele, eu fui na casa dele. Um cara super gente boa. O nome dele era Fábio, o nome dele. Também. Entendi. É, rapaz, não é fácil não. E, Irã é pesado. A gente queria fazer uma pergunta pra você, pode ser pode ter meus também, que agora que eu acho que é interessante saber também, a galera já tinha feito essa pergunta antes, e a gente acabou deixando para depois, ó. Que foi essa aqui, né? Por onde vocês andam, para a galera saber também sobre a história hoje de vocês, né? Como é que está o Ademilson Bala hoje? É o que vocês estão fazendo hoje depois da aposentadoria, como jogador, obviamente, mas vocês são muito jovens, né? Tem uma vida inteira pela frente. Vocês trabalham com futebol, pretendem ser técnico, têm feito cursos, estão sentindo alguma dificuldade de se alocar no mercado. E aí, cara, como é que é? Porque, por exemplo, você vai de treinador, a gente vê muito isso. O que não era para ser, mas tem muito do tipo assim, o cara é ex-jogador, aí rola um certo preconceito que eu percebo às vezes com ex-jogadores, né? Que não deveria haver, porque o cara é ex-jogador, o cara pode agregar o conhecimento teórico ao conhecimento técnico de quem esteve dentro do campo. Eu acho que, né? Eu tô te falando isso por quê? Porque eu também faço alguns cursos, fiz alguns cursos, né? Mais para poder aprender mesmo, poder praticar aqui, porque eu tenho um canal, eu faço pós-jogo, eu comento jogo de futebol. Eu também fui jogador, mas não como vocês, profissional. Eu joguei base, fui federado em todas as coisas, mas não como vocês. Joguei no gol até. Eu tomava muito esporte, vocês faziam. Então, para comentar, eu me vi na obrigação de ter que estudar. Então, assim, como é que é hoje vocês? Vocês têm essas pretensões? O Ademilson, eu sei que já está treinando clubes e tudo, aí está, né, começando um trabalho de base aí. Como é que é isso aí? Pode ficar à vontade aí para falar. Então, cara, eu, né, como você falou aí, eu já não era o que eu queria, né, mas é aquilo, a vida é feita de oportunidade, aparece e você tem que agarrar, né. Hoje, graças a Deus, estou aqui no Ipiranga, né, de Mimoso do Sul aqui, eu comando a categoria sub-20, 17, 15, e o futebol feminino também, né. Legal. Então, cara, assim, tá sendo legal, sabe, eu custei assim, não custei me adaptar, porque eu parei de jogar com 46 anos, né? E eu tava no Atlético de São João del Rei. Aí só que eu rompi o tendão, coisa assim, já tava numa idade já avançada, falei, pô, não vai dar mais não, não tem jeito, né? Porque eu ia ficar quase 8 meses parado, com 46 anos de idade e tal. Aí voltei tu ainda... Tu achou que tava com a idade de avançada, Demilson? E eu sou 46 anos, cara. Aí eu vejo de parar, não. Aí pra onde fui pro Tupinambás. Até o rapaz falou aí que eu sou ídolo das duas torcidas, na verdade. São os dois maiores times de fora. O Eider, só pra tu saber, Ademilson, o Eider é presidente da Fluaju, torcida do Fluminense lá no Sergipe. Então, e faz parte do coletivo Nordeste Flu, torcida do Fluminense do Nordeste. E ele morou em Juiz de Fora, ele tá falando aqui, ó, os dois grandes de Juiz de Fora. Então, eu sou ídolo das duas torcidas, né, cara? Então é uma cidade que, pô, cara, eu sou suspeito de falar, cara. Porque eu chego lá em Juiz de Fora, lá, aí às vezes fui passar assim pra ir numa padaria lá e tava um senhor, um era Galo, né, tribo Carijó lá, e outro do Baeta, que é os apelidos. Aí eles discutiram, não, ele agora é Tupinambás, não, é Juiz de Fora, não sei o quê. Outro senhor levantou e falou, não, para com isso, o Ademilson não é nenhum nem outro. Ademilson hoje é ídolo de Juiz de Fora, aquilo guardei, sabe? Pra mim, que felicidade, que orgulho. Eu ia falar pra você, assim, não, hoje eu sou Fluminense, pô, não tem esse negócio, não. Brincadeira, cara.
Óbvio que a identificação é muito maior. Aí, como eu já estava no Atletic, aí, pô, tenho até que agradecer muito lá ao Fábio, que é o gerente de futebol do Atletic. Ele, pô, ele falou assim, Adê, vem pra cá. E o Cicinho, o Cícero, que hoje é treinador, né? Ele era treinador lá. Me colocaram como auxiliar dele. Pô, e eu fiquei trabalhando como auxiliar. Senti, assim, um pouco de dificuldade, porque, pô, você quer estar treinando, né? Você vê os caras treinando assim, a perna chega, mexe sozinha. Aí eu vi os caras treinando. Aí, na época, até o Luca Abreu foi pra lá, sabe? Pro Atletic, deu uma repercussão danada e tal. Aí os caras até ficaram assim, sabe, zoando. Pô, já pensou você e o Luca Abreu no ataque? Era o ataque mais velho do planeta. O Luca Abreu com 43, 44, mais ou menos, e eu com 46. Aí eu já, né, já vim já acostumando. Aí vim para cá passar umas férias. Aí o presidente aqui, Marcos Renato, né, que é o presidente do Ipiranga, me mostrou um projeto de voltar com o time aqui do Ipiranga para o futebol profissional. E perguntou se eu queria já ir mexendo, já, né, filtrando alguns jogadores, né, porque começa na segunda divisão aqui, é uma categoria que só põe, acho que, 5 ou 6 acima, o resto é só garoto novo, né, 20, 22, se eu já ia filtrando os garotos aqui para voltar com a equipe. Aí, cara, eu abracei esse projeto, né, que eu achei um projeto bom e também dentro de casa, e a gente tá trabalhando, cara, vamos ver se ano que vem aí o Ipiranga aqui de Mimosa aí volta pro futebol capixaba aqui. Poxa, ia ser bom. É, cara, vai ser bacana. Então, eu tô me adaptando a essa função. Flávio Júnior tá gastando a Denilson aqui, aproveitando a zoação do Bala aqui. Eu tô falando, Fábio, fala, o cara achou que estava com idade avançada, 46 anos aí. Foi a idade que o Magnata parou agora. O Magnata parou agora com 46, acabou de ser notícia aí. Magnata. Cara, o Magnata falou um negócio de... A gente já vai perguntar pro Fábio aí, só uma coisinha. Você falou do Magnol, Magnol, negócio de finalização. Magnol no início irritava muito a gente. Ele tinha explosão, tinha drible, o Magnata tem muito recurso, tecnicamente falando, né? Tanto é que jogou em seleção brasileira, ele e Rony. Ele, Rony, Roger Flores aí, o Carlos Alberto, foram de seleção, né? O Rony, seleção olímpica. Só que eles dois, rapaz, para fazer gol era complicado, hein? No início, perdia para fazer um, perdeu uns 5, meu irmão. Era fã. Pra mim, tava. Aí, Bala, fala aí, cara, como é que tá as coisas aí, como é que estão as coisas hoje, né? O que você tem feito aí pra galera saber? Eu, na verdade, cara, fiquei uns 4, 5 anos fora do futebol, né? E não pretendia trabalhar com isso, né? Eu realmente fiquei um pouco frustrado, mas assim, eu fiquei um pouco afastado, né? E aí um amigo meu me convidou, tem uma escolinha aqui no Recreio dos Bandeirantes, ele me convidou para trabalhar com ele, e aí eu retornei de novo para trabalhar com os garotos, né, cara? Ele começou a me colocar para cima, começou a me levar para os estágios de novo, né? O Thiago, hoje ele é até coordenador do Flamengo da base, né? O Thiaguinho também jogou no time do Zico também, muito tempo, jogou nos times menores aqui do Rio de Janeiro. Enfim, ele começou a me ressuscitar de novo, cara, assim... Comecei na arquibancada, comecei a ver jogo, eu comecei a ver o quanto eu sou importante para a torcida do Fluminense, né? Eu comecei a participar de lives, entendeu? Comecei a participar dos programas de novo, né? Eu fui, acho que 3, 4 anos atrás, eu fui num jogo comemorativo lá na Laranjeira, cara. Pô, as pessoas chegavam para mim, pô, Fábio, tu lembra que tu foi lá em casa? Pô, eu bati foto com o meu filho de um ano, cara, e eu não, né, não lembrava disso assim. E as pessoas... Com aquele carinho, cara, eu falei, caramba, cara, quanto eu fui importante. E aí agora, a gente começa a ver, sabe, Quintela? Quanto a gente foi importante pro torcedor naquela época. Né? A gente não tem essa noção. A gente é muito, eu era muito novo, sabe assim. Agora a gente já tá com uma certa idade, a gente vê isso. Então, eu comecei a trabalhar. Né? Recentemente, eu voltei de Natal. Né? Eu tava em Natal, fiquei 2 anos lá com o Jocian. O Jocian, ele fez um clube lá. O Jocian, que jogou no Fluminense também. Né? Não pingou, mas ele teve uma passagem no Fluminense desde a base, né? Foi comprado pelo ABC e subiu profissional ali, mas não teve muita oportunidade, enfim. Hoje ele fez um clube lá em Natal, estava trabalhando com ele, me chamou para trabalhar, fui para Natal, fiquei 2 anos lá, retornei agora para o Rio de Janeiro, né? Estou trabalhando de novo na escolinha desse amigo meu, do Thiago, né? Conversei com ele, falei, Thiago, estou voltando, preciso de um trabalho, né, para mim tá mantendo o meu trabalho. E aí eu fui convidado, o Bom Sucesso, cara, ele tá treinando aqui no próximo da minha casa, eu tô em Campo Grande, né,
Para quem não sabe, eu moro em Campo Grande. É, moro aqui em Campo Grande, no Rio de Janeiro. Joguei no Bucesso, tá? É. Na base. Que bom, né, Quintela? Que bom, né? E aí... Lá na Figueira de Melo, lá. E aí eu comecei a... na verdade, cara, eu comecei a bater ali, né, cara? Fui ver o treino deles ali, né? E aí eu fui convidado para treinar o Sub-15, aí eu aceitei, cara. Aceitei. Então, quer dizer, eu tô no Sub-15 do Bom Sucesso, né? E tô nessa escolinha, entendeu? Aí mas eu tô procurando outras coisas, né, Quintela? Tô querendo fazer meus cursos, né, cara? Tô estudando, tô fazendo faculdade. Enfim, tô me coloquei nesse ramo de novo porque eu acho que esses atletas precisam muito, assim, da nossa ajuda, tá? Muito. A gente passa a experiência todo dia para eles, né? O que a gente conviveu, passou 20 anos de futebol, 20 anos de vestiário, a gente entende, cara. A gente entende muito sobre isso. Teixeira de Castro. Joguei lá no Fábio, quando que você... Ah, desculpa, Leônidas da Silva, tô lembrando aqui agora o nome do estádio do Bom Sucesso. Só Leônidas da Silva o nome. E o Bala tá falando, Bala, você tá então trabalhando com Bom Sucesso também, né? E também na escolinha que você falou, e tá aí buscando oportunidade até para aperfeiçoar, né? Fazer também os cursos que você falou, que são fundamentais. Sim. Até para a carreira. Então você pretende, então, entrar nessa carreira de treinador, de formador também de atletas. Eu acho legal, porque o que acontece? Só estender um pouquinho. Não, claro, vai. Porque o Bala deu aqui pra gente, isso aí fica a todos que estão vendo a live, inclusive quem é do meio do esporte e esteja vendo o testemunho dele, ele tem um know-how de conhecimento, inclusive, do que aconteceu com ele. Ele tem essa experiência, né, da importância da boa formação, não só do jogador como jogador tecnicamente falando, como também da personalidade do atleta. Porque o que acontece é que, como ele mesmo disse, a gente às vezes se preocupa só em formar o atleta e não o homem. Né? E quando eu falo isso, Bala, eu até estendo a uma crítica que eu faço a muitos jogadores aí que não tem respeito, às vezes, pelos clubes formadores, tá? Eu vejo muito isso. É uma coisa você brincar, zoar, coisa do futebol. Outra é você ser revelado para um clube e não ter nenhum carisma, respeito pelo clube. E eu vejo isso acontecer muito. E o cara pensa que vale é só o dinheiro, mas ele esquece que amanhã, por exemplo, a oportunidade que vocês estão tendo de vir aqui falar com a torcida tricolor e de serem reconhecidos, querendo ou não, isso também tem a nossa autoestima. Vocês conquistaram isso com a pessoa que vocês são. Humildade, respeito, profissionalismo, dedicação ao clube, entendeu? Tem ídolos do Fluminense, só para vocês terem uma ideia, que não tem números ou marcas que outros. E esses outros não têm o reconhecimento que esse que tem menos marca tem muito mais pela dedicação. Tá? Só para dar um exemplo disso, ele está falando aqui de um conterrâneo do Ademilson aí, o Ezio, né? Que é de Mimoso. O Ezio é um jogador que teve uma marca histórica de gol, mas ganhou pouco título. O Ezio ganhou um campeonato carioca pelo Fluminense na reserva. Mas o Ezio é super amado pelo seu Fluminense. Por quê? Porque tem episódios como, por exemplo, um que ele perde um pênalti contra o Volta Redonda, que o cara da televisão pega ele chorando no vestiário, triste porque perdeu um pênalti. Porque perdeu um pênalti. O cara falou, mas você tá chorando por causa disso? Então, e são coisas que vocês conquistaram. Entendeu? Então, é isso que eu queria deixar esse relato aqui. Por isso, da importância de terem nos clubes formadores caras que não só vão ensinar o moleque a bater na bola, mas vão ensinar o moleque a ter caráter. Que eu tenho certeza que o Bala e o Ademilson, mesmo conhecendo eles pouco, pelos relatos, pela conversa que a gente está tendo aqui, são caras que têm essa capacidade. Né? O Borré falou o quanto que o Ademilson foi gentil ao recebê-lo lá, né, em Mimoso. O quanto o Bala é um rapaz gentil, um cara com uma história de vida, contando aqui para a gente a história. Então, eu queria deixar esse relato claro aqui de um torcedor de arquibancada que viu os dois jogarem e que estava na arquibancada lá. Na verdade, geral, porque eu era geraldino. Mas manda ver aí. Tá me ouvindo? Verdade, Quintela. Na verdade, isso serve para mim e para o Ademilson, cara. Assim, hoje a gente não é só treinar os garotos, entendeu, Quintela? Hoje a gente tem uma gestão, pô. O que o Diniz faz hoje no Fluminense, né, o que o treinador do Palmeiras faz lá, que a gente escuta muito, a gente escuta, né? A gente não tá lá dia a dia, mas é gestão com os atletas, pô. E eles estão lidando com homens já formados com família, e a gente tá lidando com garotos, pô. Estão querendo ser o que a gente foi um dia, né? Todo dia eu falo pros garotos, olha, o que vocês querem ser, eu fui, eu passei, eu tô à frente de vocês aqui, vocês não estão vendo uma pessoa que não foi, que não fez... que não chegou, eu cheguei, pô, e eu fui,
entendeu? E hoje eu passo para vocês nessas informações. O que acontece? Nós temos informações, pois na vida a gente tem que ter informações. Quando você tem informação, você erra se você quiser. Aí a decisão é tua, entendeu? Então, o que eu e o Ademilson, né, passa para esses atletas são informações, pô. Que se eles forem para um lado, se eles forem para um lado que é errado, não vai dar certo. Se eles seguirem aquilo que a gente tem passado para eles, vai dar certo. Entendeu? Então eles têm informação todos os dias. Eu não estou lá só para dar treino, eu não estou lá só para ganhar jogos, eu estou querendo formar eles, pô, falando que o estudo é muito importante, coisa que eu não estudei. Eu fui terminar meu estudo agora. Eu fiz um supletivo aí, acho que 5 anos atrás, 6 anos atrás, para me entrar na faculdade. Entendeu, Quintela? Então, assim, o momento deles estudarem é esse. A gente, cada fase tem uma fase da nossa vida. Né? A gente tem uma fase, cada fase da vida tem uma fase. Deus, ele proporcionou isso pra gente, pô. Tempo de estudar e tempo de trabalhar, entendeu? Mas a gente atropela essas coisas, entendeu, Quintela? A gente não segue o que é seguido. Então, eles estão no momento de estudar e treinar, entendeu? Agora, se eles deixarem de estudar e só treinar, é que eu passo tudo isso para eles, entendeu? Chegar lá na frente, quando for assinar o contrato, não vai saber. É igual a gente estava falando desse rapaz aí, luva de pedreiro, né? O cara não sabe nem escrever, ele vai começar a estudar agora, não sabe nem ler, entendeu? Então, assim, tem que ter instrução de algum advogado, tem que ter instrução dos pais estar junto, talvez os pais também nem sabem, né, o que é essas situações de contrato. E a gente realmente, eu não lia meus contratos, pô, que eu assinava. Eu não lia, eu só fazia assinar e pronto, eu estava preocupado, porque confiava, né? E eu dava essa confiança, eu sempre aprendi uma coisa, a estar com pessoas ali do meu lado e passar confiança para elas. Chegava muita gente, quando eu estourei, Quintela, me oferecendo casa, oferecendo apartamento, para me ensinar a contar uma empresa. Eu falei, não, eu estou com um cara até hoje e vou continuar até hoje. O cara veio lá de baixo comigo, me ajudou, me colocando nos clubes, eu vou estar até hoje. Felizmente o cara me sacaneou, vou fazer o quê? Hoje eu coloco meu, ó, eu durmo tranquilo, porque eu não passei a perna em ninguém, eu não peguei dinheiro de ninguém. Entendeu? Eu só fiz meu trabalho e só queria jogar futebol, só isso. E hoje eu passo para os garotos, entendeu? Eu passo para eles, para que eles não aconteça o que aconteceu comigo. Perfeito. Muito foda seu relato, cara. Muito maneiro mesmo. Até o Marcos Flota falando aqui, ó, muito maneiro, Bala, passar essa vivência para a garotada. Muito sucesso, sabedoria, Bala. Está falando aqui um amigo que é rubro-negro. E o Semaia está falando aqui também, ó. Verdade, tem que estudar, certíssimo. Tá dizendo ele aqui, ó. Tem que estudar mesmo. E o Bala tá fazendo faculdade, tá, gente? Bala já vai estar aí, ó. Tá lutando aí para crescer cada vez mais. E tá no caminho certo aí para. Porque a gente nunca é tarde, Bala. Nunca é tarde pra gente buscar o conhecimento. Claro. E como você mesmo disse, sem conhecimento as coisas ficam mais difíceis. Fala aí, Borré. Eu ia perguntar quando que a previsão dele terminar o curso. Tá acabando já a faculdade? Eu vou entrar no quarto período agora, né? E aí, passou esse ano, vai faltar mais 2 anos aí para completar aí a faculdade. Tá na metade, né? Bom, bom. Na metade, graças a Deus, cara. Muito legal, parabéns, irmão. Deus te ilumine e te abençoe. Vai lá, Biel, você queria fazer isso. Pergunta. A gente tá chegando ao final, queria saber de vocês agora, voltando ao assunto inicial aqui, se vocês ainda têm alguma ligação com o Fluminense, com o próprio clube mesmo, se tem algum amigo da época de jogo lá, de jogador, da comissão, da diretoria, se vocês ainda acompanham o time principal, como é que é? O Diniz jogou com vocês lá, o Marcão está lá ainda também, se vocês têm algum contato, como é que é a ligação? Torcedores, não preciso nem falar, eu acho. Cara, assim, eu o que eu tinha mais contato lá era o Jerônimo. Né, que eu acho que a esposa dele era lá de Juiz de Fora, e de vez em quando a gente se esbarrava lá. Agora, tem o Dedê também que está lá, mas assim, contato com ele não tem, o Marcão, né, eu tive o prazer de conhecer o Ayrton lá, porque ele treinou o Tupi, e eu estava no Tupinambás na época, aí teve o clássico lá, mas assim, não tenho, cara, assim, não tinha também do Fábio, que agora eu vou pegar o contato dele para a gente estar sempre aí trocando uma ideia. Oh, que bom. Né? E é bom saber que ele está morando em Campo Grande aí, porque eu tenho familiares aí que moram em Itaguaí, que é perto aí de Campo Grande, sim, do Rio, entendeu? Aí, quer dizer, não tenho, cara, infelizmente, assim, não tenho. Eu tinha um contato da época, mas, assim, muito tempo atrás, foi do falecido Jean Carlos, né? Que ele era de natividade,
E eu joguei ali na. Eu joguei na Tombense. Então, sempre que eu passava, eu ia lá, trocava ideia lá. Não tem mais. E quando eu tava no clube, também encontrava com o Carlos Alberto, ele tava no Boa Vista, acho que foi o último clube dele e tal. Isso. Mas. Acho que o número que ele. Vou apertar falar com o Marcão aqui, o Marcão, convida os caras aí para ir. É, pô, rapaz, esses caras aí, opa, ô Bala, eles tinham que levar a gente para esse Master do Fluminense aí, pô, não vão dar mais. Aí, ó, aí, ó. Não? Pois é, né? Pô, exatamente. Já tentei, né? Mas não consegui, não. É, eu vi os caras jogando ali, rapaz, o Ricardo Gomes, Sandro, aí depois vi o do Fluminense também, os caras lá, falei, pô, os caras podiam levar nós, a gente tá na idade também. Eu acho que é o Delay que tá cuidando do Master, cara. Eu acho que é o Delay. Vamos movimentar isso aí, cara. Fala com ele que nós estamos na pista ainda, não, Fábio? Sério mesmo, vou ver se eu consigo... O joelho deixa? Eu não sou amigo do Delay, não. Conheci o Delay, tive o privilégio de conhecer, mas eu tenho amigos próximos. Vamos ver aí se a gente não consegue falar com eles. E pedir também a FluTV, que está sempre aí, né? Para levar os caras aí também na FluTV. Pô, imagina o Bala indo lá no Boteco Tricolor para falar do Fla-Flu lá. Exato. Né, do que ele fez nos Fla-Flus. Tem agora o podcast também, podcast legal para caramba que o Fluminense está fazendo lá também, que pô, pode levar os caras para perguntar para os caras aí pouco das curiosidades que a gente está fazendo aqui. Então, Fluminense, FluTV, vamos ver se a gente consegue falar com uma galera da FluTV também para levar os caras aí, para os caras poderem falar um pouquinho aí, pô. E quem sabe, por que não, aí o Master aí, o Fluminense também tem um time de showball, por que não? Pode chamar os caras também. O Ademilson tá até há pouco tempo, tava jogando aí, ó. Cara, o homem tá inteirinho, rapaz. Eu vi ele lá. Se alguém não chega, não sei se foi a patroa, quem foi, que deve ter chamado ele no canto, você, pô, cara, 46 anos, pô. Aí, se cuida. Aí, se tivesse cortado o Bala, o Bala já teria cortado o mapa da raiz, o Bala. Pois é, né? Mas isso é bom, cara, isso é bom. Eu vou sim, cara, se me convidar, eu vou estar lá, com certeza. Esse dia, assim, o torcedor, teve o jogo da Sul-Americana, né, cara? Os caras me chamaram pra assistir o jogo lá na Pavuna, cara. Mas eu tava dando aula, eu não consegui ir, cara. Mas assim, os torcedores estão sempre me convidando, cara, no Instagram. Pô, Fábio, vem assistir o jogo aqui no bar, não sei o quê, pô, vai ser bom. Entendeu? Isso é importante. O Fluminense tem que criar esse costume de. Talvez esse projeto de massa seja um divisor. É, de resgatar, assim, a história dele mesmo, de, sabe, falta no clube, a gente sente isso, pô, tem além de vocês, teve outros jogadores que saíram, que aposentaram e ninguém ouve mais falar, tem jogadores até que, pô, o Deco é um exemplo, o Deco saiu do Fluminense pela porta da frente e nunca mais voltou, ninguém faz, não teve um jogo de despedida. Vamos falar agora, sendo honesto, o Fluminense fez uma baita festa pro Fred agora, foi muito legal, mas falta fazer isso, né, que isso seja uma mudança de mentalidade do próprio clube, que isso continue sendo feito. Tem muito jogador que parou que a gente perde o contato. Ó, eu vou abrir aqui para vocês, a gente está na luta, né, o canal está crescendo, graças a Deus, Leandro me dá a liberdade de chamar, de poder tentar, eu fiz contato, até falar com você aqui, o Fábio, e o Ademilson também, estendo. O Zada mandou um abraço para vocês aí, até comentei com ele. É, ele tá trabalhando na Volta Redonda, ele tá em viagem, ele falou, olha, manda um abraço pro Fábio lá, pro Ademilson, porque... Faz o Léo, junta com eles também, Borré, já puxa o Zada para dar o contato aí pra eles se falarem. Se puder fazer isso aí, eu tô à disposição, eu falei com o Antônio Carlos, me respondeu o Antônio Carlos, eu nunca imaginei que um dia fosse falar, então, gente, cara, super gente boa. Esses dias eu tava vendo o Charla Podcast, quem não conhece o canal de podcast com convidados, pô, é muito engraçado, né, o Antônio Carlos fez gol de título do Fluminense, né, o cara da resenha, muito maneiro também. Então, assim, tava no programa do Carlos Alberto hoje, pô, ele. Ah, é, né, aí, tá vendo? Então, essa ligação... Tava assistindo ele. Essa ligação, o Regis esteve aqui, o Regis falou que o grupo de 2000 ou 2002 ainda tem um WhatsApp, os caras se falam. Eu não sei se a galera de vocês da época de 2003 tem, né, então, assim... A gente pode tentar ajudar nesse sentido. A galera está se falando. É contar. Fica muito mais fácil hoje em dia com a tecnologia as pessoas se conectarem e até um ajudar o outro. Né? Dar um de capa uma parada legal. Ou falou do time de Master, por exemplo. Pô, por que não? Por que não indica?
Entendeu? Então a gente pode ajudar. O Resenha foi criado também com essa intenção de fazer, de reconhecer os caras que contribuíram com o Fluminense, os grandes ídolos, e também os caras que não tiveram tempo de ser ídolo, mas que fizeram parte e que contribuíram com o Fluminense, cara. Então, assim, às vezes o clube tem muita coisa para tratar e não tem aquela coisa de momento, mas a gente está aqui para fazer todo mundo lembrar, não deixar esquecer nunca do que vocês fizeram, entendeu? E de alguma forma, cara, se a gente puder retribuir tudo que foi feito, a gente vai sempre lutar por isso, cara, entendeu? Ô, Quintela, aí... O Bala acabou falando, o Borré, sobre como é a relação dele com o Fluminense hoje, né? Verdade. Falou aí, mas como é que é a relação dele? E também, a torcida, ele já falou, né? Que a torcida, e a gente sabe, tem um carinho muito grande por ele, né? Bom, na verdade, Quintela, eu, quando eu vou lá em Xerém, cara, eu sou muito bem tratado lá, né? As pessoas me tratam super bem. Esses um amigo meu, né, o Renan, que jogou na base lá, me mostrou uma foto, né, que eu tô num livro lá, né, dos garotos de Xerém, que foi revelado pelo Fluminense, cara. Cara, eu fiquei muito feliz por isso. Sim. Né, e aí, eu às vezes eu falo com o Marcelo Penha ainda, né, eu falo com o Dr. Galo ainda, porque era médico lá, o Ademilson acho que lembra dele. Eu falo com algumas pessoas do Fluminense ainda, eu tenho alguns contatos, né, e sempre quando eu vou lá, cara, eu sou muito bem tratado, as pessoas me tratam muito bem, o Marcelo sempre me tratou muito bem, sempre quando eu peço ingresso para ir no Maracanã, ele sempre, pô, deixa lá no portaria para me pegar, entrar lá no Maracanã, então assim, cara, isso dá para ver que a gente sempre foi bem tratado e hoje ainda continua sendo, isso é muito importante, cara. É como o Borré estava falando, precisa estar mais junto, as pessoas que jogaram, né, fizeram, né, passaram pelo Fluminense, que fizeram um pouco de história no Fluminense, né, fez aquela geração lá ter alegria, né, isso é muito importante, estar sempre junto. E mandar um abraço pro Zada também, né, cara. Pô, o Zada foi um cara muito importante na nossa época também, era um cara também, acho que estava com 26 anos também, naquela época estava com 20 ou 27 anos, era um cara super experiente, já tinha passado, né, por grandes clubes do Brasil aí, e, pô, era um amigo, cara. Tranquilão, na dele, gente boa demais. Eu fiquei sabendo que ele estava no Volta Redonda também, fiquei sabendo pelo amigo meu aqui, que o Fabrício Carvalho jogou no Vasco também. O meio, eu lembro. Tá no Volta Redonda. O Zada, eu encontrava com ele direto, né, porque na época eu estava jogando aí, acho que a nossa chave, quando era na Série C, sempre caía Tupi, Volta Redonda, a gente sempre se esbarrava um pouquinho. Mas aí depois a gente perdeu contato também. É verdade, Tupi e Volta Redonda sempre estão se enfrentando, até hoje, né? Eu acho que eu não tenho certeza que estão na Série D. Volta Redonda eu sei que está. O Tupi não, sei... não, o Tupi não está mais, não. O Tupi pegou uma época lá que a coisa desandou, aí começou a cair, caiu da primeira do Mineiro, foi para a segunda. Está na segunda ainda e não está disputando a Série D mais. Que bom. Menos mal. Mas é isso, a gente está chegando ao fim da live. Eu queria dizer o seguinte aqui para o Bala, para o Ademilson. Primeiro é agradecer, né, a presteza de poder estar com vocês aqui, cara. E o carinho assim com a torcida do Fluminense, carinho com o Flu. Né, a torcida do Fluminense é uma torcida que você pode ter certeza que sempre vai guardar vocês com bastante carinho. Né? Vocês são pessoas que, além de ter contribuído muito, foram muito honestos com o Fluminense. Tiveram respeito, honraram a camisa do Fluminense. Então, assim, acho que isso aí, nós, nenhum de nós, né, não reconhecemos, tá? Isso aí é uma conquista pessoal de vocês. Cada um de vocês conquistaram o respeito, a admiração e o carinho do torcedor do Fluminense por conta do que vocês fizeram em campo e também por conta da postura de homem, de profissional que vocês tiveram. Então, em nome aqui da torcida, o canal que... crescendo bastante, a gente tem muitos amigos aí que estão acreditando, a gente já está com 7.500 quase, 6.500 quase, né, Boé? E com 8 mil no canal, um número legal até. Então, assim, o canal está de portas abertas, cara, que vocês precisarem da gente aqui, a gente puder, pode ter certeza que quiserem, pô, eu estendo mesmo o futuro, divulgar qualquer trabalho de vocês. Assim, é uma forma que a gente tem de retribuir tudo que foi feito pelo Fluminense, e principalmente o carinho e a honra de vocês terem honrado a camisa do Fluminense. Sintam-se abraçados pela torcida e essas palavras são palavras de carinho. Vocês podem ver aqui, ó, estou passando alguns comentários no final para vocês verem. Ó, todo mundo aqui, tem até o nosso amigo Denilson, tá falando aqui assim, ó,
É carrasco do time das trevas, já é ídolo. Fala. Aí o Semai, porra, eu gosto do Fábio e do Ademilson, tem meu respeito quando passaram pelo Fusão. Olha isso, tem meu respeito. Ele está falando da questão do reconhecimento por terem honrado o Fluminense, tá? Então isso é muito legal. Aí o Edenilson está falando aqui, ó. Esses 3-0 em 11 minutos, eu sacaneei os fregueses até hoje. Muito obrigado aos dois. Aí, ó. Aí, o Márcio André está falando, ó. Boa noite, Quintela. Ele está perguntando para o Ademir se bala sobre o estrago, mas a gente já falou sobre o estrago no Fla-Flu. Aí o Semai lembrando também do Jean Carlos. Poxa vida, tristeza quando lembro do falecimento dele. Era um outro cara também que teve passagem marcante até no Atlético Paranaense, mas É. era querido pelo seu do Fluminense também. Aí o William tá lembrando aqui, ó, Fábio Bala é matador. Aí o Fábio Wesley também, xará dele, ó, o terror Fábio Bala matador. Então, assim, cara, isso aqui eu acho que é que eu falo, a gente precisa de duas coisas na vida: saúde, que acho que é o principal, o mais importante de tudo, né? E a outra coisa também é a admiração e a consideração das pessoas que gostam da gente. Então vocês podem ter certeza. Embora esse ranking mentiroso da CBF fala que a gente da Globo falou que a gente tem menos de 4 milhões de torcedores, com certeza a gente tem mais que isso. Sintam-se abraçados por esses milhões de torcedores do Fluminense pelo mundo inteiro. A gente tem torcida Flu Dublin, Flu Nova York, Flu de tudo quanto é lugar. Então, Buenos Aires, né? como? Em Eu Buenos pedi Aires. daqui. Buenos Aires tem Aqui Flu. Fala aí. em Mimosa, aqui, rapaz, é uma quantidade de. Pô, tem um tricolor aí que amanhã ele vai até chorar que eu faço, se eu falar que eu tava na live com o Fábio Bala. Ele também tem um canal aqui. Borré deve conhecer, é o Leandro. Leandro? Daqui de Mimosa. Ele tava ali, ele tava filmando o nosso jogo. Rapaz, ele, nossa senhora, ele é apaixonado. Ele fala que o Ganso é o melhor meia do Brasil. Hoje, disparado. Não vai. Se falar que não é, é briga. Borré, faz o seguinte, ó, já manda o link para o Ademilson, para o Ademilson mandar para ele, pô. O link da Tá bom, live aí, mano. para o Ademilson mandar É, para eu ele. vou aproveitar também, já vou intimar o Fábio aí, ó, pelo menos 10 minutinhos na live dele, ele vai chorar, mano. Nossa senhora, ele é apaixonado. Tô dentro, pô. Tô dentro, pode ficar tranquilo. Tamo junto, Ademilson. Eu Vamos queria fazer uma proporcionar, é. coisa aqui também. Eu queria agradecer ao Borré por ter não só feito a live, porque essa live é uma live que ele que organiza, ele que faz pauta, ele faz tudo, por ter também promovido esse encontro de vocês, cara. Eu confesso a vocês, fiquei bastante emocionado por isso. Muito Pô, feliz legal. Na hora que por ele poder falou, confiar que ele demorou, cara. Só que eu tava numa correria, eu até desmarquei o negócio lá. Falei, não, eu tenho que ver meu parceiro. Eu falei, até falei pra ele, rapaz, não, eu vou, nem que seja um pouquinho, mas eu vou. Mas aí já resolvi lá, falei, não, tranquilo, vou até o final, você tá doido, pô. Tem um pouco que eu não vi o Fábio. Então, minhas É isso. considerações para Depois correr pega aí. meu contato, Demilson. Ele vai te Borré passa passar. pega meu contato com Borré. Beleza. Eu tenho que pegar o contato dele, mas eu posso mandar para ele no, na rede social lá. Vai. É. Eu te passo o meu depois, tranquilo. Tá bom. Então, a gente vai se falando. Até mesmo para mim te visitar em Juiz de Fora, cara. Você te Oh. marca um joguinho lá. Tranquilo, tranquilo. Quem dera que esse projeto do Márcio, do Fluminense, porque a gente que mora fora do Rio, né? Igual o Fábio Edilson mora, eu moro, o Fábio tá no Rio. Pra gente que é torcedor de fora do Rio, a gente não tem oportunidade de ver o Fluminense jogar aqui. Então, se tiver esse projeto do Master rodando o país, pô, cara, isso pode ser, olha, estou pensando lá na frente, isso pode ser um projeto permanente do clube, fazer, cultivar, o Fluminense cultivar esse sentimento do torcedor de estar sempre vendo o clube jogar. Pô, vai jogar no Nordeste, tem torcida organizada em todos os estados lá, tem no Norte, Manaus tem torcida, tem torcida em Rondônia, conheço gente de Rondônia, tem torcida aqui. No, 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 em Brasília tem torcedor pra caramba, Juiz de Fora. Então, assim, seria uma forma. Pô, é custoso pro clube? Eu não sei. Tem que fazer esse estudo. Mas até o sócio-torcedor que mora fora do Rio, eu tenho certeza que se faz, o torcedor tem coragem até de fazer um plano de sócio voltado para que tem esse benefício. E o Fluminense poderia dar oportunidade para todo mundo, seria bom para todo mundo. Para quem jogou, como vocês também, de estar tendo esse contato novamente, pô, acho que seria muito legal. Tomara que isso reverbere e continue, que funcione, né? Que ainda não começou. E eu faço das palavras do Leandro as minhas. Eu agradeço por vocês terem aceito o convite, estarem aqui. Para mim é um prazer enorme conhecer o Ademilson pessoalmente, o Fábio ainda não, mas espero que tenha essa oportunidade também.
sempre me tratou muito bem, é um amigo que eu estou fazendo, já tem um tempo, né, Fábio, que a gente se fala, e é um prazer enorme, não só pelo que vocês fizeram pelo Fluminense, mas porque vocês são pessoas que a gente sente que são pessoas idôneas, são pessoas do bem. Como o Fábio falou, eu só me preocupava em jogar, não queria, sabe, só queria trabalhar, e vocês continuam aí. A gente sabe que a vida passa muito rápido e a gente precisa, cara, tá sempre, isso é uma coisa que o brasileiro às vezes falta, tá sempre valorizando as pessoas que fizeram um pouco de alegria pra gente mesmo, né? Fala pelo clube que a gente ama. O Fluminense é um clube de grandeza internacional. Se a gente for olhar, como o Quintela falou, tem gente que... a despedida do Fred, teve um amigo nosso dos Estados Unidos que cogitou vir. Teve gente que saiu de lá para vir ver o Fred jogar. Então, é isso que a gente... é uma paixão que não tem explicação. Time de futebol, clube de futebol, Fluminense é a razão da gente estar aqui, da gente estar falando, e vocês fizeram parte da história do Fluminense. Então, se eu tiver, quem sou eu, né, para deixar sugestão, não estou aqui para falar muita coisa, mas assim, se vocês puderem, cara, cultiva isso, corre atrás da galera que jogou com vocês, tenta manter o contato, porque é a história de vocês também, cara, é a vida de vocês, vocês jogaram juntos, vocês compartilharam momentos, vocês estiveram juntos, então acho que vale muito a pena, sabe? É isso aí. Eu quero mais uma vez aqui clamar aqui ao clube aqui, para ver se a gente não faz esse encontro aí também, a FluTV também, os caras estão aqui, ó, se precisar eu passo aí o contato, eu vou ver com alguma galera também da FluTV que a gente tem contato aí, pra gente conseguir também ver se não leva os caras lá, e também vamos ver se é lance aí do Master, por que não? Aí, o Ademilson e o Bala estão tinindo aí. Meus amigos, considerações finais aí, fiquem à vontade aí, mais uma vez obrigado. Cara, agradecer vocês aí pela oportunidade, né, de estar aí participando aí do programa de vocês, né? E mais uma vez de estar revendo meu parceiro, meu amigo, né, Fábio Bala. Então quero agradecer mesmo de coração, e a hora que vocês precisarem aí, é só chamar aqui que a gente tá presente. Obrigado. Manda aí, Bala. Agradecer também, cara, a presença do Ademilson aí, foi uma surpresa muito grande. Essa semana o Borré me mandou a foto dele aí, né? E aí, fico feliz de ter entrado na live, né, cara? Foi uma surpresa muito boa, né? Esse bate-papo. Eu gosto dessas resenhas, cara. Isso é muito bom. Às vezes a gente tá cansado do dia a dia e aí a gente acaba a noite fazendo essa resenha, cara, relembrando, né, do nosso passado, das nossas glórias que a gente teve aí no futebol. Isso é muito importante até mesmo pra gente levantar nosso astral, né? E agradecer ao Quintela aí, né? Quintela, muito obrigado por essa oportunidade, mano. Mais um amigo que eu tô fazendo também aí no meio da imprensa, né, no meio do futebol, e o Borrego eu já conheço há um bom tempo aí, né? Desde que a gente se conheceu, a gente tem que estar tendo essa conversa, a gente se fala no WhatsApp, e ele tem me apresentado essa rapaziada aí, cara, do YouTube aí, tá? Mas muito obrigado aí, muito obrigado mesmo. É isso aí, meus amigos, encerrando a live aqui, em alto estilo, Borrego, vamos lá, ó. Fábio Bala é matador. Fábio Bala é matador. Vamos encerrar com isso. Eu brinco, Quintela, eu brinco com os atletas aqui, cara. Falou, só fala comigo se tiver musiquinha no Maracanã. Se não tiver musiquinha no Maracanã, não fala comigo, não. Confusão muito direto, cara. Quando cantar, fala comigo. Se não cantou musiquinha no Maracanã, não fala comigo, não. É legal, cara, legal. Sensacional. Então a gente vai fechar com os gols do Bala aqui, como a gente abriu, a gente vai fechar com um pouquinho da história e os gols do Bala. Saudações tricolores, amigos. Amanhã tem resenha com a galera às 22 horas. Resenha com a galera. A gente vai revelar amanhã qual será o documentário que a gente vai lançar no domingo, tá? Se preparem que vocês vão gostar muito. O grande ídolo do Flu será homenageado. Vamos lá, saudações tricolores. E façam L imediatamente. Homem é bravo. Fábio Pereira de Oliveira, mais conhecido como Fábio Bala, foi um atacante formado nas categorias de base do Fluminense, onde desportou de forma meteórica no início do ano de 2003, tendo sido artilheiro do campeonato estadual com 11 gols, desbancando nomes como Romário, Valdir Bigode, Marcelinho Carioca, Souza Caveirão, Marques Petkovic, Carlos Alberto, Fernando Baiano e Leandrão.
acabou infelizmente se lesionando. E em 2004, o Fluminense teve o primeiro aporte pesado vindo da Unimed, trazendo Edmundo, Roger, Ramon, Léo Moura, entre outros, o que acabou dificultando a continuidade de Fábio Bala no clube. Passou ainda por clubes como Grêmio, Avaí, América Mineiro, Estegal, do Irã, entre outros clubes brasileiros. Mas sua identificação continua sendo e sempre será ligada ao Fluminense. Identificação que pode ser comprovada no verso. Esta live é uma homenagem ao Fábio, em forma de agradecimento do Resenha Tricolor 1902 e da torcida do Fluminense a ele. Obrigado, Fábio Bala.